Mais um ano se passou, hein? Mais um ano se passou desde o nosso último. Vocês estão ouvindo aqui um som do YouTube? Eu já vou interromper aqui. Eu imagino que tá todo mundo agora me vendo e ouvindo bem. Caramba, mais um ano. Parece que foi ontem que teve o último preparatório. É, Scrum, PSM, PSPO. É uma honra enorme estar aqui, é uma alegria enorme estar aqui. Esse é o principal produto da minha empresa, é o principal, foi por aqui que tudo começou. E eu fico extremamente emocionado de começar novamente uma turma como essa. E que é interessante que passa o tempo e a gente continua fazendo o preparatório e a turma continua vindo e até as pessoas que já certificaram, bom, isso já adiantando um pouco da experiência que vocês vão ver mas até o pessoal que já certificou costuma continuar aparecendo nos treinamentos e mais do que isso ajudar as pessoas que estão começando no processo de certificação. Então muita gente vai aparecer, vai dar a sua contribuição, vai dar o seu testemunho aí de como foi o seu a sua prova. Tem muita gente que já fez a certificação, muita gente que ainda não fez continua fazendo com a gente o preparatório, mas é, ainda não chegou no momento. Então quer dizer, se você está aqui hoje, primeiro obrigado pelo seu tempo. Porque eu sei que você está dedicando algo que é extremamente difícil de comprar, não tem como comprar de volta, que é o tempo de, de vida, né? Você está aqui dedicando 15 horas do seu tempo para uma formação e eu aqui do meu lado prometo fazer o melhor, dar o meu melhor para que você tenha é, resultado que você está buscando. Seja ele... Te ajudar na preparação para a certificação, seja ele o conhecimento um pouco maior do ágil e o que é essa essa esse fenômeno, né? Acho que eu posso chamar de fenômeno sem nenhum problema. Esse fenômeno organizacional, que é a gestão ágil de projetos e o que isso representa e como a gente consegue se, se locomover num, num mundo que está tá se movendo tão rápido em relação a essa direção. Como é que a gente consegue se movimentar junto com esse mundo e o que é esperado de nós? em relação a esse conceito, como é que a gente consegue aproveitar, utilizar esse conceito? É... Estamos aqui com aproximadamente 800 pessoas, mais ou menos isso, contando com o YouTube e contando com o Zoom. Imagino que vai chegar mais gente. E eu vou aproveitar esse momento. Vocês estão me vendo pelo YouTube agora. Vocês devem estar vendo a janelinha, um monte de janelinha é, no, no Zoom. para então, poder dar uma, uma visão geral da turma, depois eu coloco no destaque da minha da minha janela para que vocês possam acompanhar em detalhes. Que eu vou desenhar, o que eu vou apresentar para vocês. Mas, talvez algumas pessoas tenham, estejam chegando aqui pela primeira vez, não tenham feito nenhum curso comigo ainda, então é importante que eu me apresente. Meu nome é Gino Terentim, eu sou pai da Isabel. A Isabel é uma adolescente de cinco anos, mas muito provavelmente vocês vão conhecer a Isabel ao longo do treinamento. É filho da Dona Leti, esposa da Lucimara, filho do final do seu Gino. Também eu tenho praticamente 22 anos de Caixa Econômica Federal, então o meu principal background é no serviço público e ali na caixa eu tive a oportunidade de trabalhar é, muito próximo de grandes projetos e grandes programas é, organizacionais, desde programas de tecnologia até programas de revisão do modelo de gestão, tive à frente do escritório de projetos corporativos durante dois anos, projetos, programas e portfólios, tive a, junto com a área do, do, de planejamento estratégico, participando ativamente do processo de planejamento estratégico de ponta a ponta muitas vezes, também tive à frente da... Na discussão do processo de gestão de mudanças, junto com o um grupo na caixa, e ali é, foi como, quando eu comecei a entender um pouco sobre esse assunto. Eu me lembro, eu volto e meio eu conto essa história. Eu cheguei para no escritório da minha na sala, da minha da minha antiga chefe na caixa, e falei para ela, falei já entendi porque que os projetos não dão certo. E como eu falava isso com muita frequência, eu imagino que ela não deu muita atenção dessa vez. Mas aquele dia eu estava falando verdade mesmo. Aquele dia eu tinha entendido realmente o que estava acontecendo. E eu falei para ela, eu falei, tá, e o que acontece? Eu falei, não é por falta de, de dinheiro, não é por falta de pessoas, não é por falta de patrocínio, não é por nada disso que a gente está falando. É porque as pessoas não mudam o seu comportamento. E o nosso problema está na gestão de mudanças e não na gestão de projetos. Falei, cara, gestão de mudança, que história é essa? Aí a gente começou a falar sobre esse processo, e ela me deixou um ano, olha só que patrocínio, né? Ela falou: o que, que você precisa? eu falei, estudar, eu falei, preciso estudar sobre gestão de mudança. falou, pô, então que, como é que eu te ajudo nesse processo? Eu falei, ó, me dá um ano. Olha que sem vergonha pedido, né? Me dá um ano para eu poder me preparar para esse, esse conhecimento. Eu falei, tá bom. Só que eu achei que ela fosse assim, me, me dar um ano, é meio que ela fosse esperar um ano para que eu pudesse me, me preparar. Ao contrário, ela me promoveu e me deixou destacado um ano. Falou: olha, você tem um ano para estudar e pesquisar tudo que você precisa sobre isso, e daqui a um ano a gente vai falar sobre olha, Que confiança, né? Então, isso foi muito importante para mim. E no meio do processo da Caixa, ali em 2017, em algum momento que para mim foi muito, muito especial, eu percebi que a, a educação corporativa era a chave para uma organização realmente mais forte. E foi aí que eu me descobri na educação. Então, embora tenha trabalhado na Caixa 22 anos, foi em 2017 que eu descobri que a, a causa pela qual eu quero dedicar o resto da minha vida é pela educação. E depois posso compartilhar com vocês como foi esse processo de descoberta. Mas em 2019 eu estive no Ministério da Ciência e Tecnologia, fui convidado para ir para lá para criar o escritório de projetos deles, ajudar a criar o escritório de projetos deles com o time super campeão que estava ali começando esse projeto. E foi justamente o ano que eu estava pré-aplicando o primeiro doutorado. E na volta do meu doutorado, eu tive a famosa crise dos 40. Já ouviram falar nisso? Comigo aconteceu. Se você acha que não, acredita, não acontece, comigo aconteceu. E foi na véspera, porque eu faço aniversário dia 15 de setembro. Eu faço na, é, 40 naquele dia 14 de setembro, na véspera. E voltando no avião, eu. Metade da vida. Será que eu quero continuar fazendo isso? Será que eu não quero? resolvi que eu ia largar tudo e ia me dedicar exclusivamente à educação. Ao longo da minha jornada, eu também já empreendi algumas vezes, vocês vão, con vão conhecer um pedaço dessa história, para quem não conhece, para quem conhece vai relembrar, porque eu vou conectar casos reais nesse curso, vou trazer exemplos que eu vivi e mostrar para vocês como a gente pode aplicar ou como a gente deveria ter aplicado um conceito A ou B e dessas empresas que eu já empreendi eu quebrei duas vezes a primeira vez eu quebrei pequeno a segunda vez eu quebrei muito grande tá aí o Jorgão que eu tô vendo aqui na minha frente no meio de 645 pessoas o olho vai ali né o Jorgão me acompanhou ali uma Jorge Maia um dos maiores nomes de internet das coisas do país se não do mundo então é um cara que tá, tá na jornada há muito tempo e eu fiz um podcast de plantas carnívoras lá com o Jorgão então foi uma fase bem importante, né, cara? tô acabado de quebrar e depois tive outras empresas como a de Plantas carnívoras, que acabaram dando certo. E hoje estou aqui empreendendo pela educação. Então o nosso curso de hoje é, foi tudo, foi onde tudo começou. Foi a minha primeira iniciativa de educação aberta. Foi ali que eu entendi o que é que eu queria fazer pelo resto da vida. Então, vocês estão vivendo aqui comigo um momento muito importante e eu vou ao longo do nosso dia de hoje eu dividi a nossa programação em alguns pedaços. Primeiro, agora, nos primeiros minutos, eu vou nivelar o entendimento de como isso funciona. Até porque muitas pessoas não conhecem o, o, o formato de trabalho que eu tenho e precisam entender como vai funcionar esse processo. Até para que vocês não acabem com ansiedade em relação ao curso. Putz, vai ter certificado? Vai ficar gravado? Eu vou ter material? Quem recebe? Tem que pagar alguma coisa? Será três aulas de graça e depois aí vai vir a cobrança? Como é que vai funcionar isso? Então, eu vou esclarecer isso tudo agora para vocês. E aí a gente fica livre para poder dedicar nossa nossa energia para aquilo que interessa mesmo, que é o aprendizado. Ao longo do dia de hoje eu vou abordar com vocês o começo da história. Não adianta a gente começar a falar de Scrum sem abordar o começo da história, porque senão esse conhecimento, essa pecinha, fica faltando e as coisas não conectam. E sabe quando que vai conectar? Lá na frente. E aí você vai falar, putz, se eu tivesse sacado isso lá, na, lá atrás. Eu teria aproveitado muito melhor o curso. E acreditem, eu tô falando isso porque eu já ouvi isso muitas e muitas e muitas vezes. Então, o começo da história, eu vou contar o começo da história para vocês hoje. Hoje a gente vai falar um pouco de Scrum, mas hoje não vai ter grandes coisas de certificação. Desculpem. Porque hoje eu vou contar o começo da história. E hoje eu vou abordar com vocês também um framework que me ajudou a entender a história. O nome desse framework é Knevin. O Knevin não cai na prova, mas eu preciso que vocês me deem esse voto de confiança. Esse conhecimento do Knevin vai ajudar vocês na prova e muito, embora não caia, vocês vão entender o que está por trás da palavra ágil na perspectiva do Scrum. Então hoje vai ser um dia para falarmos do começo da história: o que é Scrum, o que é Agile, como isso nasceu, o que se espera com isso. É... Em que momento você vai aplicar o ágil? Em que momento você não vai aplicar o ágil? E como o que você faz? O que é agilidade organizacional? Como é que você mexe na tua organização quando você decide aplicar o ágil? Então, hoje nosso bate-papo sobre isso vai ter uma boa nivelada no conhecimento de ágil. Muitos me perguntam: "Gino, mas eu tenho conhecimento fundamental, eu tô começando agora assim". Outros falam: "Gino, eu não conheço nada sobre isso". Esse curso tem pré-requisitos? Não tem. Então hoje vai ser um dia de nivelamento mesmo. Por isso fica tranquila, fica tranquilo. O seu conhecimento alto ou baixo não será um problema para você no curso, certo? Primeira informação importante. Próximo para a segunda. Vai ficar gravado. Tudo vai ficar gravado. Tudo vai ficar gravado. Gente, foi seu tempo que um professor ou uma professora que dá aula online poderia ter a o capricho de querer as pessoas ou lá ao vivo com ela, não tem mais jeito. O mundo mudou para sempre. Assim, é. Pr primeiro. Segundo, eu duvido que vocês estão só aqui. Eu duvido. Vocês estão fazendo 10 coisas ao mesmo tempo ali. Primeiro, vocês estão esperando a mensagem de alguém no WhatsApp. Tem gente esperando o iFood, que eu tenho certeza que eu já pediu o iFood tá esperando chegar. Tem gente que também tem coisa para entregar no trabalho, tá aí esperando o relatório, a gente atendendo e-mail. Vocês estão fazendo 10 coisas ao mesmo tempo. Quem sou eu, Zinho da Silva, que vai querer a tua atenção especialmente para mim durante 15 horas? Assim, cara, nem a tua esposa, nem teu marido, nem teu papagaio consegue isso, imagina eu. Então vai ficar gravado, sim, pra... até quando? Pra sempre. Enquanto o YouTube existir e eu puder ter meus vídeos publicados ali. Vai estar ali, você pode ter acesso. Posso baixar do YouTube? Pode baixar do YouTube. Eu não vou, só não vou te passar os arquivos MP4, porque isso demora muito tempo, os arquivos ficam grandes e, e eu não posso me comprometer com isso. Mas se você conseguir baixar do YouTube, quiser baixar do YouTube, fica à vontade. Pode fazer o que você quiser. O arquivo é teu, tá lá usa para aquilo que você quiser, para você aprender, de preferência. É, haverá material didático. Haverá material didático. Vocês vão receber todos os slides. E eu não sei exatamente quantos, mas são mais ou menos 230 slides que vocês vão receber de todo esse curso. É coisa para caramba, porque é o conteúdo que eu reuni de 2017 para cá, e eu vou atualizando esses materiais todo ano tem atualização. Esse ano também teve, vocês vão receber esse material todo. Tem certificado? Tem certificado. pra quem? pra quem pediu certificado. Como assim? É, tem lista de presença? Não tem. E por quê? Porque eu não aguento mais pagar o preço que a falta de confiança gera pra gente no mundo. Você já parou para pensar o quanto você paga por falta de confiança? Senha Autenticação. Quando você vai logar num site, manda mensagem para tudo que é lugar, para tua família inteira para poder confirmar que é você. Tudo isso é pela falta de confiança. Se eu for partir do princípio que vocês vão me enganar, eu vou ter que fazer controle do controle do controle do controle. Amanhã essa turma vai virar para 50 pessoas. Eu não consigo escalar isso para 5 mil. A gente está com 4.350 pessoas inscritas no curso. Vocês acham que eu dou conta de mandar certificado para todo mundo? Se eu partir do princípio que alguém está mentindo não, então qual é o princípio que eu vou partir? Que você está falando a verdade. E, pô, e se você mentir, você vai ter acesso ao certificado e isso só vai desvalorizando essa iniciativa até um ponto que ninguém vai acreditar mais nela. E aí ela vai acabar. Então, se você entende que essa iniciativa é importante e precisa que ela continue existindo para que outras pessoas tenham acesso a ela, a única coisa que você precisa é falar a verdade. É a única coisa. E como é que você vai fazer isso? Ao final do curso, eu vou disponibilizar um formulário para você. E olha, para... agora para tudo. Não precisa me dar 15 horas, não, mas me dá 15 segundos para o que eu vou te falar agora. Isso é a parte mais importante de hoje, do ponto de vista logístico do curso. Depois do curso, eu vou te mandar um formulário. Eu vou avisar você em todos os lugares do mundo que você se inscreveu no Simpla, na minha caixa postal, que esse formulário vai chegar. Eu vou te falar exatamente o dia que eu vou mandar ele. Esse formulário, no último dia do curso, eu vou falar o prazo desse formulário. Olha, você tem que responder até tal data. Se você não responder o formulário até tal data. Eu não consigo emitir para você o certificado de novo, porque até tal data eu emito em lote. Depois eu tenho que emitir individual. E gente, vocês já pararam para pensar o que é emitir mil certificados um por um para tudo para poder emitir? Isso inviabiliza a minha vinda para cá. Então o que, que eu preciso de vocês? Compromisso com esse prazo. Não é duas horas para poder emitir o certificado. Então imagina que o curso vai acabar no dia 14. Eu vou dar um prazo para vocês. está dia X, que eu não sei qual é, a gente vai estudar qual é o melhor prazo. Pessoal, até o dia X vocês podem preencher o formulário. Se você não assistiu às aulas, as aulas estão no YouTube. Vai lá e assiste. Pode assistir duas vezes, uma vez e meia, assistir no seu tempo. Assiste um pouquinho hoje, outra manhã. Quando você acabou de assistir todas as aulas, você vai lá no, no formulário, preenche e escreve eu assisti as aulas gravadas ou ao vivo. Pronto. Seu certificado tá emitido. Tem 15 horas o certificado, vale PDU PMA PMI, vale o que você precisar, é um certificado de um curso de verdade que você fez. Só que esse esse certificado, ele é de um curso que você não pagou. A única a única diferença é essa, como se você tivesse pago. Na verdade você tá pagando, só que você tá pagando com tempo, né? Não está pagando com dinheiro. É isso. Gino, tem alguma posso pagar? Tem alguma diferença para quem paga? Não tem. Eu vou cobrar alguma coisa de vocês em algum momento nesse curso? Não vou. Então se você receber alguma mensagem de alguém em algum momento dizendo que é uma cobrança em meu nome, não é. Não pague nada para ninguém, não mande pix para ninguém. Não tem pacote premium, não tem não é fórmula do lançamento, não é nada disso. É um curso de 15 horas que é proibido pagar. Esse é o único curso do ano que eu faço que as pessoas mesmo as que querem pagar não conseguem. Os outros cursos meus, como vocês sabem, o modelo de negócio da minha empresa é um modelo que as pessoas pagam se quiserem. Os cursos são sempre gratuitos, e se a pessoa quiser pagar, ela paga. É assim que funciona. Esse é o único que nem quem quer não pode. Ele é uma, é uma iniciativa, uma doação nossa para a comunidade todos os anos. Certo? Então já falamos de como vai funcionar vídeo gravado, material, disponibilidade e certificado. E o que eu preciso de vocês? Compromisso com os prazos e que vocês falem a verdade quando vocês estão fazendo, porque eu vou partir dessa premissa. É, o que, que você vai ver aqui? É a minha visão de Scrum? Não é a minha visão de Scrum. E você já imagina por quê, né? Porque se você, na prova, for fazer a sua visão do Scrum, você vai perder 150 dólares. É isso que acontece. Para você poder passar na prova, você tem que falar a visão do Scrum que quem criou o Scrum tem. Como você vai fazer esse curso, vai te preparar para a prova do PSM1 e, e PSPO1? da scrum.org, a visão do Scrum que eu vou te passar é a visão que vai cair na tua prova. Então, se você se deparar com uma situação, mas espera aí, como eu faço na minha vida real, na minha empresa que tem 1500 pessoas trabalhando, e todas elas em cada uma num lugar diferente, eu vou te falar, olha, eu não posso te responder isso nesse curso. Porque se eu for te responder, vai manchar a tua o teu entendimento, você vai chegar na prova e você vai querer é, repetir isso lá e vai perder 150 dólares. Primeira dica de prova: não brigue com a prova. Responda o que a prova está te perguntando e não o que você acha que o Scrum deveria fazer. Não é inteligente da sua parte pagar 150 dólares para você ir lá brigar com a prova. Você vai perder dinheiro, né? É... Então, não é a minha visão de Scrum. Hoje eu vou passar uma visão de Ágil e essa visão de Ágil não está no guia Scrum. Então, hoje vai ser minha visão. Hoje vai ter, vai ter bastante da minha experiência e vai ser o único dia que eu vou me permitir. A andar um pouco além da linha do Scrum. Depois eu volto para a linha do Scrum e, a partir de amanhã, eu vou dizer para vocês, pessoal, a partir de agora é o que cai na prova, certo? E aí, vou responder para vocês de acordo com a visão do Scrum. É, teremos simulado. Esses simulados, eles são copiados da Scrum.org? Não, por uma questão de copyright. Não posso fazer isso. Então, todas as questões que estão no simulado, são questões que eu criei, Adaptei, claro que a partir da, do conhecimento que eu tenho do que tem na prova, então eu criei questões muito parecidas do ponto de vista estrutural com o que você vai encontrar na prova, mas não são questões exatamente iguais a que você vai encontrar na prova por uma questão de copyright. Nós teremos dois momentos de fazer simulado. Um simulado comigo... A cada encontro, menos hoje, que é o um encontro mais inicial, para a gente poder nivelar conhecimento, a partir de amanhã já teremos simulado. Eu imagino que a gente vai ter umas 15 a 20 questões por dia. No último dia, a minha intenção é fazer um simulado maior com vocês. Se der tempo, a gente faz um simulado grande já com, com as 80 questões que vão cair na prova. Se não der tempo, a gente faz o que conseguir fazer até o final do último dia, no nosso quinto encontro. Teremos então um simulado ao vivo. Além do simulado ao vivo, depois do último encontro, eu vou deixar para vocês um banco de questões gratuito que vocês podem fazer os simulados e medir como está a nota de vocês. Mas vamos combinar o seguinte: não se preocupa com o simulado agora. Qual a nota que você tem que tirar limpa a sua cabeça disso a gente vai falar disso mais pra frente à medida que você faça as, as questões comigo foca nesse momento o teu entendimento da matéria que está sendo apresentada do conteúdo que está sendo apresentado e do formato que está sendo apresentado certo e aí a gente vai ter momento certo para poder falar de prova não, não fica pensando nisso agora é, imagino que eu já abordei Lu uh, tem mais alguma coisa para abordar você acha que tem alguma coisa para falar ainda que eu esqueci um pouco questão do curso tranquilos Legal. Teremos momento de troca que vocês podem fazer pergunta? Teremos, mas como a gente está imagino que mais de mil pessoas já, não dá para gente abrir para todo mundo falar, vocês já entendem por quê. Então, de um, blocos em blocos, eu vou parar e vou falar, pessoal, perguntas. E aí você levanta a mão no Zoom. Aí na, na, sua, na sua telinha do Zoom, tem um botão chamado Levantar a Mão ou Raise Hand. está vendo? Fica Reações, levantar a mão, Raise Hand. Aparece uma mãozinha igual a essa que está vendo aqui. E quando aparecer essa mão, eu sei que você quer falar comigo. Então, no momento certo de perguntas, eu vou pedir para você levantar a mão. E a partir daí, eu vou chamar durante 10 a 15 minutos. Então, o que, que eu preciso também de você? Nem todo mundo que levantar a mão vai ser ouvido, por uma questão de tempo e de quantidade de pessoas. Então, eu vou bloquear o tempo. Temos 10 minutos ou 15 minutos para perguntas. E todas as pessoas que eu conseguir falar naquele tempo, eu vou conversar. Se você não conseguiu ser ouvido naquele momento. Tenta no próximo momento. Eu costumo ficar até mais tarde alguns dias. Alguns dias eu consigo, outros dias eu não consigo. Amanhã tem tenho aula muito cedo, então hoje eu não consigo passar muito das 10h30, mas eu costumo ficar um pouquinho mais para poder tirar um pouco de dúvida. E, pessoal, eu vou dar o meu melhor dentro do tempo que a gente tem e com a quantidade de pessoas que a gente tem para que você saia daqui como se você tivesse tido uma aula particular comigo. Então, meu objetivo aqui é tentar atender o máximo de pessoas, como se fossem individualmente. Beleza? Perguntas logísticas, não de Scrum nem nada, mas perguntas, alguma coisa que você queira saber sobre o funcionamento do curso que eu não falei ainda. Eu vou pedir para o meu time monitorar o YouTube, porque aqui eu tenho mais facilidade de lidar com o Zoom aqui da máquina que eu tô. Quem tiver no YouTube, vocês vão ser assistidos pelo meu time lá. E aí, meu time, se tiver alguma pergunta, traz para cá a pergunta para o Zoom para eu poder responder. Alguém tem mais, tem alguma pergunta antes a gente começar? Tranquilo mesmo? Então, bora nessa, vamos começar. Opa, temos não? Temos Paula. Oi, Paula. Oi, boa noite. Pausa, Oi, Você vai fazer alguma pausa? Verdade, Paula. Faltou isso mesmo. Tem pausa. Hoje a gente vai das 7h30 às 10h30. Então, mais ou menos perto de umas 10 para as 9 mais ou menos esse horário. Eu vou parar, mais ou menos aqui uma hora. Eu vou parar para a gente poder fazer uma pausa de 15 minutos. Show, muito bom, obrigado, Paula. Tati. Oi, professor, boa noite. Boa noite. Nossa, só agradecer, estou muito emocionada de poder fazer essa aula com você, porque eu já fiz sua aluna no curso de pós, de gestão de projetos, então, só agradecer mesmo essa oportunidade. Eu que agradeço, Tati. E. Falar para todo mundo aproveitar esse momento, porque você é um professor excelente. Obrigado, <laughs> obrigado pela, pós, pela propaganda. É e e aproveita, aproveite também. Bora nessa, Sim, vamos nessa. Obrigadão. Esteja pra... com a gente aqui. Oh, e eu estou focada, viu? não estou pegando mais nada, estou focada em você. Nossa, <laughs> não tem nada. problema, não. Obrigado, Tati. Davidson, perguntas? Professor, é, eu estava no mudo aqui. É, onde fica o material disponível? Alguma pergunta, Davidson. O material de vocês vai ser encaminhado por e-mail. Quem se inscreveu no Simpla ou vai receber um e-mail com sempre, sempre todos os dias eu vou passar para vocês um e-mail. Como vocês acessam o dia anterior e informações que eu precise me comunicar com a turma, tá? E vocês vão receber no próprio e-mail o material. Como eu sei que tem gente que tá aqui que não se inscreveu, nós vamos dar um jeito de encaminhar também o material na descrição dos vídeos do Zoom. Lá na descrição do vídeo, eu vou colocar para vocês como vocês fazem para poder baixar material. E no último vídeo, eu vou colocar informações de tudo: material, certificado, tudo para vocês na... na descrição dos vídeos do Zoom. Então, monitorem o e-mail. E a descrição dos vídeos do Zoom. Okay, Show de bola. Boa pergunta, cara. Obrigado, hein? Flávia! Oi, boa noite, professor. Tudo bem? Boa noite, Flávia. Oi. Tudo e você? Tudo bom. Obrigada aí pela sua disponibilidade. É, eu gostaria de saber qual é a, a plataforma, a sua plataforma de cursos, se você puder disponibilizar. Daqui. Ah, legal. Depois eu encaminho para vocês. Ou no por próprio, no por link, né? Porque, Com o próprio e-mail. Com certeza, eu encaminho sim. Tá. Porque Maravilha. é a minha primeira participação com você. Obrigada. De bola, deixa eu, aqui, eu não tô assim. Obrigado, Flávia. Beleza! Preparados então? Então vamos começar do começo. Acho que temos o Ciane. Não? Não, fechou? Muito bem. Então vamos começar do começo. E vamos começar falando de em que contexto o Scrum acontece. Então nosso preparatório é importante uma coisa que muitas vezes vocês vão ouvir falar é se o Scrum ele é aplicado na gestão de projetos ou se ele é aplicado na gestão de produtos. Isso acontece muito. O, gesto o, o Scrum funciona para gestão de projetos. Ele é uma, uma abordagem para gestão de projetos e originalmente o Scrum não nasceu como uma abordagem de gestão de projetos. Para isso a gente vai precisar dar uma pequena conceituada em projeto. E o que é um, para que serve um projeto? Por que uma organização precisa de projeto? Uma organização precisa de projeto para que ela possa mudar. Uma organização muda e não muda. Uma organização precisa mudar e não mudar ao mesmo tempo. Imagina só aqui na minha empresa, hoje trabalhando com educação, algumas coisas que eu preciso fazer têm os meus processos. E os processos da minha organização ou as rotinas, por exemplo, a rotina de emissão de certificado, a rotina de preparação de material, a rotina de, de pagamento dos funcionários, esses são processos que a minha empresa tem e que são muito importantes para que ela se mantenha viva. Imagina o que seria uma empresa sem processo. Agora, além dos processos que são feitos para a minha empresa se manter viva, a minha empresa também precisa mudar. E por que a minha empresa precisa mudar? Eu vou autorizar vocês a utilizarem o chat, que eu acho que está bloqueado. Só vou pedir para vocês um favor. Não fica compartilhando o link do LinkedIn, porque as pessoas não vão clicar só pelo fato de você colocar o link aí. Vamos utilizar o chat para dúvidas mesmo e para interação entre nós. É, e aí, por que uma empresa precisa mudar? Quem arrisca? Coloca aí no chat, por favor. O que, que você acha que uma empresa, se ela morre, por que, que ela morre? Por que, que ela tem que sobreviver? Por que, que a mudança, a concorrência, para evoluir, aí mercado competitivo. Uma empresa precisa mudar, porque a empresa não é um fim em si mesmo. A empresa está inserida num contexto. E esse contexto que a empresa está, muda, que é o contexto interno e externo da empresa. Então a empresa precisa mudar para que ela possa acompanhar as mudanças que esse contexto Trazem. Traz. Projetos ajudam a empresa a mudar, processos ajudam a empresa a não mudar. Então a gente precisa de projetos para conseguir mudar e conseguir acompanhar as mudanças do mercado. Ótimo. E por que isso é importante para a gente aqui? Por que saber que a empresa precisa mudar é importante para a gente? Um cara que falou sobre isso, um cara chamado John Kotter, não sei se vocês conhecem o trabalho do John Cotter, é um dos grandes nomes de gestão de mudanças, um dos livros bem bacanas do John Kotter, o mais famoso, chama Leading Change, liderando a mudança. O John Kotter traz a seguinte informação nesse, nesse livro dele, que o mundo está mudando a uma velocidade em que os projetos, ou melhor, que os sistemas, estruturas e culturas não conseguem acompanhar. Então, olha só... O mundo está mudando a uma velocidade em que sistemas, estruturas e culturas não conseguem acompanhar. Os projetos não conseguem acompanhar, porque nada mais do que uma estrutura para a mudança, uma estrutura para poder gerenciar a mudança organizacional, é, a gente pode classificar como um projeto. Então, se a gente está mudando nessa velocidade. Que os sistemas, estruturas e culturas não consegue, do século XX não conseguem acompanhar, a gente passa a necessitar de novos problemas, novos processos, novas estruturas e novas culturas para resolver os problemas do século XXI. Mas o que exatamente o Cotter entende que está mudando nessa velocidade? O que tem mudado entre o século XX e o século XXI que requer de nós novas estruturas, processos e culturas para que a gente possa acompanhar? E um cara que responde a essa pergunta é o Stephen Blank. Dizer se vocês conhecem o Steven Blank, tem um livro, alguns livros bem interessantes. Eu vou indicar alguns livros para vocês. Não sai comprando tudo, hein? Você vai ficar doida comprando livro e não precisa. Só aquilo que realmente faz sentido para você. Tem um livro chamado The Four Steps to the Epiphany. No Brasil, acho que ele veio como do sonho à realização em quatro passos. O Steven Blank é um grande nome do Vale do Silício e é um dos grandes responsáveis pelo movimento Startup Enxuta ou movimento Lean Startup. E em um trabalho que ele fez em 2019, você consegue baixar essa palestra, chama Innovation at 50 Times, ou Inovação a 50 vezes. Nesse trabalho, o Steven Blank apresenta justamente o que está mudando no mundo. E dá uma olhadinha nesse gráfico que ele vai te ajudar. Na visão do Steven Blank, no século XX, lembra que o Cotter fala isso, hein? Que as mudanças. Estão acontecendo numa velocidade tão grande que o que nós utilizávamos de estrutura no século XX não acompanha. Na visão do Stephen Blank, no século XX, se você montasse uma empresa, essa empresa duraria por 60 anos. Não é que ela vai acabar depois de 60 anos. É que o problema que a sua empresa nasceu para resolver iria permanecer ativo por, 20 anos, por 60 anos. Uma empresa que nasce no século XX. Tem o seu modelo de negócio valendo por 60 anos. Quando eu digo modelo de negócio, isso pode também te dar a impressão de que eu estou falando de empresas é, privadas só, de organizações com fins lucrativos. Mas na verdade, eu estou falando de qualquer modelo de negócio. E essa, esse gráfico não tem uma, uma relação com lucro, esse gráfico tem uma relação com obsolescência. Na visão do Steven Blank. Qualquer modelo de negócio concebido no século XX nascia e morria em 60 anos, o que fazia com que a sua organização tivesse um desafio a cada 60 anos. A cada 60 anos, a sua organização precisava criar um novo modelo de negócio ou atualizar o modelo que ela tivesse. Ou seja, a cada 60 anos, a sua organização precisava inovar. Vocês já ouviram falar numa, num ditado avô rico, pai nobre e filho pobre? Alguém já viu esse ditado? Meu pai falava isso muito em sinal de alerta para mim. E o que, que ele queria dizer ali? Imagina que o vovô Gino, em 1920, 1930, abre um negócio. Esse negócio dá tá certo. 30 anos depois, vem ali o papai Gino. 1960, ele finalmente é, pega o negócio da família. Bem nos 30 anos depois. Como você pode ver, 30 anos depois é quando o seu modelo de negócio atinge o auge. Mais ou menos aqui. E quando viesse. Então, 1920, 1950, 1980. Quando o netinho do Vovogino pega o negócio da família para tocar em 1980, ele justamente pega o negócio no momento que ele está em declínio. A cada 60 anos, uma organização precisava se reinventar. Na visão do Steven Blank, qual é o problema que nós estamos vivendo no século XXI? É que esse prazo de 60 anos, agora, ele foi reduzido drasticamente. E uma organização do século XXI, hoje, ela precisa repensar o seu modelo de negócio a cada 20 anos. O que traz para a gente o seguinte desafio. Se antes era avô rico, avô nobre, pai, avô rico, pai nobre, filho pobre, agora é avô rico, avô nobre e avô pobre. Porque em 20 anos você vai precisar repensar o seu modelo de negócio em 10 anos o seu modelo de negócio atinge o auge e você tem depois 10 anos a ladeira abaixo até a obsolescência. Isso traz para gente um desafio muito maior do que simplesmente o tempo. Porque 60 anos para que você pudesse inovar de 30 para frente, imagina só que você tem a sua empresa e que você começa a perceber que o modelo de negócio da sua empresa está dando sinais de que está caindo, está entrando no declínio. Isso acontecia depois de 30 anos, o que te dava tempo para mexer com a inovação por mais 30 anos. E 30 anos para inovar é um bom tempo. Mas hoje, se você espera 10 anos para começar a perceber que o modelo de negócio que você tem está dando sinais de que está indo para o brejo, e você começa a pensar em inovar depois de 10 anos, quem já trabalhou com inovação sabe disso. Que 10 anos para você conceber um novo modelo de negócio, transformar esse modelo de negócio em algo material, difundir essa inovação no mercado e escalar é pouquíssimo tempo. E qual é o desafio que isso traz para todos nós? A inovação deixa de ser um projeto e passa a ser uma rotina. Não dá tempo da gente esperar começar a declinar para começar a inovar. E nós vamos precisar, então, começar a inovar enquanto o nosso negócio está prosperando. O que é novo, essa estrutura, essa cultura de inovar enquanto as coisas estão indo bem, é uma das culturas que o Cotter falou que mudaram. Nenhuma das nossas organizações foi treinada para inovar enquanto as coisas estão indo bem. A inovação ela vem como um projeto, quando as coisas começam a dar sinal de que estão passando do tempo. E o próprio Steven Blank traz essa afirmação do jeito incrível, quando ele fala o seguinte: que a inovação contínua. Que significa inovar o tempo todo e não apenas por soluço, como as organizações fazem, requer imaginação e coragem para desafiar as hipóteses iniciais do seu modelo de negócios. E olha que coisa, olha que mudança. Isso significa que no século XXI, você não espera o seu concorrente tirar o seu produto do mercado para você inovar. No século 21, você tira o seu produto do mercado para inovar. Você é o responsável por fazer isso. E nenhuma empresa foi preparada para lidar com a inovação contínua. Nós não fomos preparados para trabalhar a inovação como um processo. Esse movimento que o Steven. É... Que o, o Steven Blank cria junto com o aluno pródigo dele, que é o Eric Ries, é o movimento Lean Startup, que vocês encontram nesse livro ou no livro Startup Enxuta. E olha só, deixa eu dar um destaque para o que aparece na capa do livro. Olha só. Como os empreendedores de hoje usam a inovação contínua para criar negócios radicalmente bem-sucedidos? Qual é o problema que o Steven Blank levanta e. Aponta nessa pesquisa que ele publicou como Innovation at 50 Times. E uma coisa importante: essa pesquisa dele é de 2019, é antes da pandemia. Eu tenho uma boa certeza de que esses 20 anos dele hoje são bem menos, tá? Bem menos. E qual que, o, que é, o que ele conclui com isso? Que o problema das organizações está em inovar. O problema das, das organizações está em trabalhar a inovação contínua. Dá um pause nisso na visão do Steven Blank, para que a gente entre agora em uma outra visão. O o nome ágil, ele se ele vem crescendo em importância justamente no século 20. Então esse problema de, de transição século 20, século 21, ele de alguma forma acaba correspondendo à importância dessa palavra. Vocês conhecem essa ferramenta chamada N-grams? Alguém já ouviu falar nela? O Ngrams é uma ferramenta do Google, tá na nossa cara, a gente não sabe que tá lá, impressionante, tem muita coisa ali no Google que a gente acaba não sabendo utilizar e tá lá super disponível. O Ngrams ela é uma ferramenta que pega, é do Google Books, então essa ferramenta pega todas as palavras que são é, catalogadas de 1500 até 2008 na base do Google Books. Gente, 1500 a 2008, é muita coisa ali dentro. E esse, essa ferramenta mede a relevância dessa palavra nas publicações. A palavra Agile ela vem crescendo dessa forma de, do final do século XX para cá. Então, até o final do século XX, ali 1990, a gente praticamente não tem grandes publicações com a palavra Agile. Está dentro de uma linha, numa linha, de um patamar ali, de um platô. Quando a gente chega em 2000, ou perto de 2000, Há uma grande aceleração na busca dessa palavra. Então, a gente tem um fenômeno com a palavra ágil que se materializa principalmente no final do século XX, para o começo do século XXI, e, vai, e continua crescendo, como vocês podem ver. No final do século XX, também nasce um artigo que foi publicado por dois caras chamados Hirotaka Takeoshi e Ikujiro Nonaka. Esses dois pesquisadores de Harvard eles foram desvendar a seguinte questão. Eu estou falando de 1986. Saca só essa frase que eu vou te ler. Finge que você não sabe que é de 86. Só ouve essa frase. No mundo acelerado e ferozmente competitivo do desenvolvimento de desenvolvimento de novos produtos comerciais de hoje, velocidade e flexibilidade são essenciais. Parece que essa frase é de 86 ou parece que ela foi escrita agora? É exatamente o mesmo contexto que a gente continua vivendo. E o que, que esses dois caras foram investigar? O Takeuchi e o Nonaka foram investigar por que algumas empresas conseguem ter mais sucesso do que outras no desenvolvimento de novos produtos. Marca essa palavra porque essa palavra é bem importante e ela passa praticamente despercebida por nós. O problema que eles foram verificar não era em relação à manutenção de produtos. Não era em relação a melhorar um produto que já existe. O problema que eles foram verificar era justamente o mesmo que a gente acabou de ver agora atrás. As empresas do final do século XX estavam encontrando sérios problemas para criar novos produtos. E eles foram a campo para poder entender o que fazia com que alguma empresa desse certo, enquanto outras não davam certo nisso. E sabe o que é mais legal disso? Quando você ouvir falar, quem que já ouviu falar de Ágil, associando Ágil à tecnologia da informação? Software, Ágil é coisa de software, Ágil é coisa de, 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 de programação. Sabe que esse artigo, que é considerado por muitos o berço, o nascimento do Ágil, as empresas que fizeram parte da pesquisa do Takeuchi e do Nonaka não eram de software. Ou seja, as empresas que eles viram que estavam se destacando na criação de novos produtos não eram empresas de software. Uma delas, inclusive, era a Xerox. Depois vocês podem pegar no artigo e vocês vão ver quais são as empresas. Empresas, muitas delas de engenharia ali. E eles, eles conseguem mapear se há algum padrão entre as empresas que dão certo e as que não dão. Cara, vamos ver aqui. Mil empresas, sei lá, dez de um ramo, dez de outro, dez de outro, 100 de outro. As empresas que estão conseguindo desenvolver novos produtos e inovar, elas estão fazendo alguma coisa que as outras não estão? Tem algum padrão no comportamento dessas empresas que nas outras a gente não reconhece? E o mais importante da pesquisa é que sim, eles identificaram dois padrões que as empresas que conseguiam ter sucesso na inovação tinham e que as outras não tinham. E quais foram os dois pontos mais importantes que eles identificaram? O primeiro deles. Na relação entre as pessoas da equipe. A forma como as equipes trabalhavam. O tipo de conexão, os valores que essas pessoas tinham e a forma como eles lidavam com o grupo, como que o grupo trabalhava com, entre si era muito, muito peculiar. Era um grupo muito conectado, era um grupo muito forte. E que normalmente trabalhava junto do começo ao fim. O que naquela época não era uma coisa muito comum. Naquela época, a forma de trabalhar ainda era muito voltada para especialização. Então, quem trabalhou com desenvolvimento de software vai lembrar disso porque é uma coisa muito marcante. Você tinha lá o time de requisitos, que era o pessoal que levantava requisito, levantava as necessidades. Depois você tinha o time que fazia o projeto daqueles requisitos para implementação. Depois você tinha o time que codificava ou que implementava aquilo, e depois o time de teste. Então, havia vários times diferentes e cada um deles com a sua especialização. O que o Takeushi e o Nonaka perceberam é que as empresas que tinham mais sucesso no desenvolvimento de produtos não utilizavam essa estrutura. Que eles comparam com uma corrida de passagem de bastão. Eles diziam o seguinte, que as empresas que tinham mais sucesso, elas trabalhavam com o time todo junto do começo ao fim. É o mesmo time junto do começo ao fim, em todo momento. Primeira coisa que eles identificam. Segunda coisa, eles identificam valores. Que essas pessoas têm em comum. As empresas que estavam tendo mais sucesso nisso, elas tinham valores em comum. E esses valores que aparecem no Guia Scrum, de alguma forma, eles são percebidos no artigo que o Takeo e Shironaka publicam, chamado O Novo Jogo de Desenvolvimento de Novos Produtos, ou em inglês, The New New Product, Deve Product Development Game. Você consegue baixar esse artigo gratuitamente ali no site da Harvard Business Review. Coragem, foco, comprometimento, respeito, abertura. De alguma forma, esses valores que depois foram pegos pelo Scrum aparecem ali dentro. E é justamente ali, naquele artigo, que nasce o nome Scrum. Naquele artigo publicado em 86, o Takeo Shironaka identificam, lembra, dois fatores importantes e diferenciais. O primeiro deles, a forma como os times trabalhavam. E o segundo fator era a forma como o produto era desenvolvido dentro dos times, em vez de o produto ser desenvolvido de uma vez, esse produto ele tinha o seu ciclo de desenvolvimento em iterações, em pedaços. Mas uma coisa importante é que não é o produto sendo desenvolvido em pedaços. E gente, esse talvez seja um dos pontos mais críticos no entendimento do ágil. Ter um produtão Dividir o produtão em produtinhos e fazer pedacinho por pedacinho não é o que a gente chama de fazer ágil. Se você tivesse um. Imagina que você tem ali que entregar um produto desse, ó. Você tem que entregar isso. Deixa eu ver se você consegue me ver. Vou destacar aqui para o pessoal do YouTube poder ver também. Imagina que você tem que entregar esse produto. Se você dividir esse produto em pedacinhos e entregar um pedacinho por mês, isso não é fazer ágil. E você vai ver mais para frente por quê? O que eles diziam, não é que as equipes estavam dividindo grandes produtos em produtos pequenos. Porque isso já é feito há muito tempo, isso é feito muito antes do artigo do Takeuchi e Nonaka. O que eles perceberam é que a cada entrega dessas, a equipe aprendia mais sobre como fazer a próxima entrega. E eles chamam isso de uma instabilidade, uma certa instabilidade controlada. É esse o nome que eles usam. Uma instabilidade controlada. Então, eles não têm um ambiente estável e conhecido. Eles têm um ambiente com uma instabilidade controlada que faz com que duas coisas emerjam: a primeira, a forma como os times trabalham, e a segunda, a forma como os produtos fluem dentro dos times. E quando eles veem essas duas coisas acontecendo, de alguma forma, os caras têm uma ideia. Eles falam, poxa, essa é a mesma forma que um time de rugby trabalha. E eles colocam lá no final do artigo a seguinte frase: Moving the scrum downfield. Ou movendo o scrum campo a, a, abaixo. É, o scrum, para quem não conhece, é uma jogada de rugby. E nesse, nessa jogada, eu tenho dois times que ficam disputando um empurrando para o lado, outro empurrando por outro. Essa é imagem que eu vou colocar na tua frente agora, olha. Você vai ver. E essa é uma jogada muito comum no rugby. É muito comum essa jogada. E a forma como o tigme de rugby se relaciona e a forma como eles se locomovem com a bola no campo fez o Takeuchi e o Nonaka lembrarem do scrum e eles usam esse nome. Quando esse artigo é publicado esse artigo cai como uma bomba no mercado de desenvolvimento de software. E muitas pessoas começam a se identificar naquele artigo com os problemas que estavam vivendo. E é aí que o software entra no jogo. O mercado de desenvolvimento de software de alguma forma estava sentindo mais esse problema. O problema que era o seguinte: a forma de responder a novos produtos não estava funcionando quando utilizava as velhas abordagens. E eles não sabem, estavam patinando para entender como resolver esse problema. Quando eles encontram o artigo do Takeo Shinonaka, a comunidade de desenvolvimento de software, o pessoal se identifica com esse artigo e passam a utilizar os conhecimentos que estão aqui dentro para criar uma forma de desenvolver software. E aí nascem algumas abordagens de desenvolvimento de software que bebem nos conceitos que estão nesses artigos. Uma delas, que é a que nasce primeiro, é o XP. Conhecido como Extreme Programming, talvez alguns de vocês já tenham sido praticantes do XP. E o XP é uma abordagem de desenvolvimento de software que se baseia no que esse artigo trouxe. E dois caras muito visionários, que faziam parte de uma comunidade bastante seleta de desenvolvedores de software, muito influente naquele momento, chamados Jeff Sutherland e Ken Schwaber, esses dois caras leem o mesmo artigo e resolvem fazer uma coisa genial. Cara, vamos criar o nosso método? Vamos criar a nossa abordagem? Vamos. Qual vai ser o nome que a gente vai dar para ela? Scrum. E pegando a palavra Scrum, que aparecia no artigo do Takeuchi do Nonaka, eles criam o que a gente conhece hoje como Scrum. Bom, visionários, né? O artigo estava sendo super bem aceito pelo mercado. E eles criam um, uma, um método baseado nesse artigo. Giro, mas Scrum não é método. Hoje não é, mas se você baixar o artigo original do, do Jeff Sutherland e do Ken Schwaber, eles definem o Scrum como The Scrum Methodology. Então era uma metodologia que eles estavam criando e depois eles acabaram mudando a visão, mas inicialmente era uma metodologia que eles estavam criando, chamada Scrum, e criam. Em 95 eles criam essa metodologia, que depois se tornou o Framework, e a gente vai falar depois sobre a diferença de uma coisa e outra. Mas esse é o nascimento do Scrum. Scrum, XP e começa a dar certo. Esses caras começam a ter sucesso com essas abordagens. Eles começam a, co a conseguir fazer novos produtos com muito mais aceitação dos clientes do que as, as velhas abordagens. E o que, que eles começam a fazer? Prosperar. E com esses caras prosperando, outros métodos começam a nascer. E eles recebem o nome de métodos leves. Porque a forma de trabalhar era diferente e você vai entender onde daqui a pouco, onde que ele se torna mais leve. Mas o nome métodos leves é um nome sugestivo. E algumas pessoas começaram a deixar o métodos, os métodos mais leves, tirando o quê? Documentação, teste, qualidade. Quem aqui já ouviu falar que age não documenta? muita gente esse foi um grande ponto contra o ágil ágil não documenta ágil não tem tantos testes ágil não tem conformidade ágil não tem tanto, tanto rigor com qualidade então começaram a deixar produtos leves tirando isso vocês sabem o que aconteceu logo depois não sabem produto porcaria sendo colocado no mercado resultado começou a dar problema Perder garantia, as pessoas não conseguiam dar manutenção. E aí o pessoal que desenvolvia dizia: não, mas é porque eu uso métodos leves. E isso começou a bater nas costas de quem? Dos caras que estavam trabalhando com Scrum, com XP, e que não abriam mão da documentação. Se você comprar um livro, não compra, mas se você tiver interesse de conhecer mais e comprar um livro chamado Software em 30 Dias, que ele é escrito pelo Jeff Sutherland e pelo Ken Schwaber, os criadores do Scrum, vocês vai ver, vão ver como eles são extremamente contra a não documentação do processo. Eles falam isso de forma categórica, inclusive até meio brava ali no, no, no livro. E Começa a cair nas costas desses caras. E a turma começa a dizer que esses métodos leves, na verdade, geram software de baixa qualidade. E esses caras ficam desesperados, como qualquer consultor ficaria, e eram 17 consultores de desenvolvimento de software. Esses caras, eles se reuniam periodicamente, faziam reuniões para discutir, como se fosse uma confraria. Eles se, eles se reuniam periodicamente para poder discutir. Boas práticas, criar novos métodos, compartilhar conhecimento, como uma boa confraria se reúne. Mas nesse ano de 2001, que agora em fevereiro fez, completou 23, 22 anos né, da publicação do Manifesto Ágil, em 2001, esses caras se reúnem numa estação de esqui chamada Snowbird, para poder falar de uma coisa diferente. O assunto, nesse ano de 2020, 2001, foi o seguinte: nós precisamos nos proteger. Porque estão criando um monte de método caótico e colocando na nossa conta. E o mercado vai começar a não querer mais a nossa consultoria. E eles começaram a discutir qual seria a melhor forma de resolver esse problema e chegaram à seguinte conclusão: que eles precisavam criar um direcionador que separasse o joio do trigo. Que você conseguisse, a partir daquilo, saber o que é o método ágil e o que não é o método ágil, que naquele momento chamava método leve. E como fazer isso? Resolveram criar um manifesto. O que é o um manifesto? Um conjunto de valores e práticas e princípios que precisam ser seguidos. Se você estiver seguindo esse manifesto e criar o seu método, ele chama Método Cebola, é um método ágil. Ou naquele, naquela época, método leve. Precisamos criar um manifesto. E assim fizeram. Começaram a criar um manifesto que você encontra no, no seu material, vai ter esse manifesto. E se você entrar em Agil Manifesto ou manifestoagil.org, você vai encontrar esse manifesto composto por quatro valores e 12 princípios. Aqui estão os valores. E não é que eles fazem só a parte de cima. É que, para fazermos os métodos leves, para que a gente consiga desenvolver, utilizando os nossos métodos leves, temos que valorizar mais indivíduos e interações do que processos e ferramentas. E depois a gente vai falar por quê. Mais o software funcionando do que documentação extensa. Mais a colaboração com o cliente do que negociação sobre contratos. E mais responder à mudança do que seguir um plano. Eu vou voltar nesse negócio depois. E eu vou explicar isso de uma outra forma. Mas por enquanto, para vocês poderem entender os valores e princípios. Isso foi criado. No material de vocês eu vou dizer para vocês também quais são os 12 princípios do Manifesto Ágil, não vou passar por aqui, isso não vai ficar chato, mas no material vocês têm, criaram esses valores e princípios, criaram o manifesto. Feito isso, eles têm que fazer o quê, hein? Tem que dar um nome, né? Vamos chamar de Manifesto o quê? Vamos chamar de Manifesto Leve. Afinal de contas, é um método leve, certo? Aí pessoal, pô, mas manifesto leve não vai dar certo, porque leve, a turma já tá fazendo mal feito. Se a gente criar agora um manifesto leve, vai ficar pior. Então leve não pode ser. Pô, que nome que vai ser? Ah, vamos chamar de Maria, vamos chamar de João, vamos chamar de Pedro, vamos chamar Não, vamos fazer um brainstorming. Vamos fazer um brainstorming. E aí fizeram um brainstorming e adivinha só qual foi a palavra que ganhou? Não foi ágil. Quando eles estavam fazendo o um manifesto Duas palavras estavam ali disputando e uma delas que estava se mostrando uma possível é, vencedora era Manifesto Adaptive. Adaptive era a palavra que estava ali, uma das que estava ganhando. Mas dois anos antes, em 99, um cara chamado Jim Highsmith, ou James Highsmith, que era um dos 17 caras que estavam na reunião, havia escrito esse livro, chamado Adaptive Software Development. O que, que o pessoal, quando começou a ver a palavra Adaptive crescer no jogo, pensou? Falou, olha, não podemos utilizar essa palavra, porque se a gente publicar um manifesto com o nome de Adaptive, quem vai vender livro que nem água é o, o James. Então a gente precisa tirar essa palavra porque ela tem, gera conflito de interesse. E eles riscaram a palavra adaptive do brainstorming. Quando eles tiraram adaptive, a palavra que sobrou foi agile, ou ágil, que inclusive eles não queriam usar a palavra ágil, porque ágil é pronunciada de forma diferente dependendo do, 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 da região que você usa o idioma inglês. Alguns chamam de agile, outros chamam de agile, outros chamam de agile, e é difícil para usar uma palavra que tem várias formas de pronunciar. Como o adaptive caiu fora, só sobrou ágil, e por isso o nome do manifesto se tornou Manifesto Ágil para o Desenvolvimento de Software. Então, originalmente o que é ágil? Originalmente, ágil é adaptativo. Ágil é uma palavra que foi escolhida porque as outras duas não podiam ser. Porque leve estava gerando entendimento errado e adaptive ia gerar conflito de interesse com um dos caras que estavam ali. Ágil originalmente é Adaptativo ou adaptável. Por que eu estou te trazendo isso aqui? Porque a essa altura do campeonato a gente precisa nivelar o entendimento sobre ágil. E se tem uma coisa que hoje acontece, é ágil quer dizer um monte de coisa. Algumas organizações entendem que ágil é ser rápido. Outros entendem que Ágil é ter mais qualidade de vida. Outros entendem que Ágil é uma filosofia. Outros entendem que Ágil é envolver a colaboração da equipe. Outros entendem que Ágil é fazer lean. Outros entendem que há uma série de visões sobre o que é Ágil. Então eu preciso trazer para vocês a visão original. Originalmente, Ágil é adaptativo. E quando você for fazer a prova do Scrum, não perca isso do foco. Foco de ágil para o Scrum é adaptativo. Todos aqueles 17 caras que estavam em 2001 na estação de esqui entendem ágil como adaptativo. Quando cair uma pergunta sua na, na prova que tenha alguma coisa relacionada a ágil, lembre que ágil para eles é adaptativo. Depois você, depois da prova, você pode chamar ágil do que você quiser, mas para efeito de prova, ágil é adaptativo. Então, o que, que a gente viu nesses minutos que a gente está falando sobre a história do Ágil? O Ágil nasce de um manifesto que as duas palavras que poderiam ser utilizadas não puderam. Esse manifesto nasce de um artigo que foi publicado em 86 por dois pesquisadores que estavam doidos para resolver o seguinte problema: por que algumas empresas conseguem inovar e outras não? E por que isso está acontecendo? Porque do século 20 para o século 21, a busca pela inovação se tornou um processo muito mais acelerado e não dá para esperar 30 anos para gente poder para poder inovar. Os métodos que nós usávamos para inovar lá atrás não funcionam mais. Precisamos de métodos novos. A necessidade de inovação contínua, aliada à escassez de métodos que nos permitam trabalhar a inovação como um processo e não como um projeto. Aliada à dificuldade que nós tínhamos de acompanhar o mercado, foi o contexto ideal para que um novo método ou uma nova abordagem surgisse. E é justamente ali que surge o ágil. E o Scrum? O Scrum é uma palavra que teve uma sorte enorme, de estar no artigo que foi super bem aceito e que dois caras visionários pegaram aquela palavra e criaram uma abordagem com ela. Se naquele artigo tivesse escrito movendo a carroça downfield, em vez de movendo o Scrum downfield, acredite, o nome do método hoje seria carroça. É basicamente isso que explica a origem do Ágil. A essa altura do campeonato, estamos todos na mesma página em relação a isso. Beleza. Então, o ágil é uma forma de inovarmos mais rápido e melhor em um mundo que tem essa necessidade de 20 anos para 60. Como o ágil faz isso? E é justamente aí que a gente vai entrar agora na segunda etapa do nosso bate-papo de hoje. Bom, você percebeu que o nome que apareceu no artigo foi Novos Produtos, certo? Então, não era... Para desenvolvimento de quaisquer produtos. Era para o desenvolvimento de novos produtos. Mas um produto não é um fim em si mesmo. Uma empresa não cria um produto porque tem vontade de criar. Uma empresa cria um produto para resolver um problema. Afinal de contas, se a gente for parar para pensar, uma empresa não é um fim em si mesma. Né? Uma empresa ela não existe pela, pela simples vontade de alguém criar uma empresa. Uma empresa existe para poder resolver um problema. E quem fala sobre isso é o Vinod Khosla, nessa frase que eu acho maravilhosa, que se não houver um problema, não há solução. E não há a razão para uma empresa existir. Uma empresa existe para resolver um problema. E qual, quantos problemas diferentes uma organização resolve? E eu vejo que a gente tem três tipos de problemas que acontecem em organizações. A sua empresa resolve três tipos de problema. Ela resolve problemas conhecidos, conhecíveis e incognoscíveis. Um problema conhecido é um problema que já foi resolvido no passado e que todos nós conhecemos a resposta para ele. Já existe uma forma de resolver. E essa forma de resolver ela já é conhecida. Se esse problema se materializa de novo, se você tem esse problema de novo, já existe uma resposta para ele. Por exemplo, imagina que você vá criar uma empresa e que essa empresa tenha que fazer o controle de entrada de funcionários no prédio. Isso é um problema, certo? Vamos nivelar o que é problema? Problema não é coisa ruim, hein? Lembra quando você era criança que tinha lá na prova de, da, da sua escola? Resolva o problema a seguir? Um problema é uma questão que precisa ser resolvida. Entenda um problema como uma situação que está diferente do que poderia estar ou deveria estar. O problema pode ser algo ruim e pode não ser. Pode ser uma oportunidade. Pode estar melhor do que estava hoje ainda. Então, a sua organização. Pode ter, por exemplo, que resolver o problema que eu falei. Colocar um sistema que controle a entrada das pessoas no prédio. Vocês concordam que já existe uma forma de resolver esse problema? Cara, você pode colocar um sistema de catraca. Você pode colocar um sistema de leitura é, biométrica. Você pode colocar um crachá. Você pode colocar uma pessoa para poder identificar as pessoas ali. Enfim, você tem várias opções possíveis para resolver esse problema. Esse é um problema conhecido. O problema já existe e a forma de resolver já é conhecida. Eu tenho problemas conhecíveis e os problemas conhecíveis eles são problemas do presente. Se esse da catraca ou da, do acesso era conhecido porque era do passado, o conhecível é um problema novo. É um problema genuinamente novo, ou seja, ele não existia antes e existe agora, ou ele é um problema que já existia no passado mas que a forma de resolver não serve mais. Outra frase super importante de hoje: ou é um problema genuinamente novo, ou é um problema que existia no passado e que a forma de resolver não serve mais. Sabe que tem uma frase que o pessoal atribui ao Ford? Alguns de vocês talvez tenham conhecimento dessa frase. Só que, na verdade, ela não foi dita pelo Ford. O nome da a, a, a frase dita é a seguinte: que se eu fosse perguntar para os meus clientes o que eles querem todos eles pediriam cavalos mais rápidos. Dizem que essa frase foi dita por Ford. A frase é maravilhosa, mas ela não foi dita pelo Ford. O que que o Ford quer dizer com essa frase entre aspas? Que o problema de locomoção ele já existia mas a solução então existente para locomoção em larga escala, que era o cavalo, já havia alcançado um limite que não adianta você melhorar o cavalo. O cavalo já não vai conseguir responder mais. Você tem que criar uma nova forma. E o problema de locomoção era antigo, mas a forma de resolver precisa ser reinventada. Quer dizer, volta 30 anos no tempo comigo. Imagina que você está lá em final do século XX. E o problema que você tem que resolver é como tornar as frituras menos tóxicas para as pessoas. Porque fritura, como a gente sabe, colesterol, entupimento de veia, AVC, uma série de doenças, obesidade e tal. Pô, precisamos tornar as frituras menos tóxicas. Qual foi a solução que no século XX a gente viu para isso? Muda o óleo. Faz óleo de girassol, aí depois faz óleo de soja, aí depois faz óleo de, de sei lá, de granola e vai mudando o óleo até que alguém entende que o óleo já tinha alcançado seu limite. Não adianta melhorar mais o óleo. O negócio não vai pior, não vai melhorar mais do que isso. Re reinventa a parada toda e aí nasce a invenção que para mim é a segunda melhor invenção depois da roda, que é a air fryer. A Air Fryer se revolucionou a humanidade porque depois da Air Fryer não tem mais problema de óleo, cara. Não é que está melhorando o óleo, cria um negócio totalmente diferente. O problema de fritura já era um velho conhecido nosso, mas o óleo já tinha alcançado o seu limite. Esse é um problema conhecível. E eu tenho um terceiro tipo de problema que é um problema incognoscível. O que é um problema incognoscível? É um problema que não existe. Pode ser que ele venha a existir. E se ele vier a existir, você vai precisar trabalhar com ele. Um problema incognoscível é um problema do futuro. E há técnicas para você poder trabalhar com esse problema. A técnica talvez mais conhecida é a técnica de análise de sinais fracos. No Brasil, veio, veio uma técnica muito famosa chamada foresight, que no Brasil trouxeram com o nome de futurismo. E esse nome foi. Pessimamente aceito pelo mercado. O mercado não gostou do futurismo, acabou de alguma forma não comprando a ideia, embora seja de fato uma ciência. No Brasil isso acabou não funcionando, muito por conta do nome, na minha visão. Mas é uma técnica de trabalhar cenários, monitorar sinais fracos dos cenários e responder rapidamente à medida que esses sinais se mostrem mais ou menos é, viáveis. Então nós temos três tipos de problemas, e esses tipos de problemas eles vão requerer formas diferentes. Diferentes de trabalhar. Eu tenho formas diferentes, dependendo da natureza do problema. Problemas conhecidos, eu já tenho a resposta no passado. Problemas conhecíveis, eu tenho a resposta no presente. E problemas incognoscíveis, eu tenho a resposta no futuro, e eu preciso de métodos diferentes para poder trabalhar com eles. Nossa, Gino, isso é uma conversa nova, né? Isso é um assunto novo, é uma coisa meio, meio atual, né? Sabe que não é? que eu poderia voltar para o pré-socrático para poder falar disso com você, mas a gente pode parar aqui no século XVI, quando esses dois movimentos de pensamento discutiam exatamente a mesma questão: de onde vem o conhecimento para que as pessoas consigam resolver um problema? Era essa a discussão que esses dois movimentos de pensadores tinham. Do lado esquerdo da sua tela, você está vendo um representante do movimento racionalista. René Descartes. Lembra do René Descartes? Lembra da frase dita pelo Descartes? Cogito ergo sum, ou penso logo existo. O que, que o René Descartes queria dizer com essa frase? Que uma vez que você tem um problema, para você resolver esse problema, você precisa pensar. Não é à toa que o René Descartes entendia, e todo o movimento cartesiano que leva o nome dele, entende que. A solução para um problema existe a priori do problema. Uma vez que um problema exista, já existe a solução para ele. E o que você tem que fazer é cógito, ergo, sum. Penso, logo, existo. Quais são as ferramentas que o René Descartes ou o movimento racionalista entregam para a gente para a gente resolver problemas? Razão. Vamos buscar refletir e pensar sobre o problema. Dedução, vamos dividir o problema em pedacinhos e vamos deduzindo pedacinho por pedacinho, por isso que o movimento racionalista é tão fã dos porquês. Porque você pega um problemão, divide em probleminhas pequenininhos, resolve cada um dos probleminhas e por dedução você resolve o um problema grande. Ou reminiscência, que nada mais é do que olhar para o passado para conseguir encontrar respostas. Razão, dedução ou reminiscência. Do lado direito, você encontra um outro cara. Esse cara, o John Locke, ele é um representante do movimento empírico de pensamento. E o pensamento empírico, diferentemente do pensamento racionalista, parte de outra premissa, que o conhecimento necessário para você resolver um problema não existe no passado. Não é à toa que o John Locke, ele dizia que o ser humano é uma tábula rasa que a Paola Castro quando nasceu a Paola era um livro em branco e que não tem páginas preenchidas quando a Paola nasce para o movimento empírico o ser humano não herda conhecimento o conhecimento ele é criado a partir da sua experimentação quando a Paola nasceu ela era um livro em branco por mais que houvesse conhecimento no mundo a Paola só aprende por experiência própria para o movimento empírico, a Paola precisa ter uma experiência sensorial ou introspectiva. O que, que significa uma, uma experiência sensorial ou introspectiva? A Paola só aprende quando ela usar algum dos sentidos dela ou quando ela tiver uma experiência que mexa com o que ela acredita, que faça com que faça sentido para ela com os valores que ela tem, com a visão de mundo que ela tem, com aquilo que ela chama e entende por realidade. Qual dos dois está certo? A experiência é a base do conhecimento? Ou o conhecimento do passado é a base do conhecimento? Onde é a base do conhecimento? E sabe que um cara chamado Immanuel Kant foi resolver essa treta? Foi ele que quis botar panos quentes nessa discussão? E o Immanuel Kant conseguiu provar que a resposta não está em um ou no outro. Que os dois são indissociáveis. Que o empirismo e o racionalismo, de alguma forma, estão extremamente conectados e que trabalham juntos para a construção do conhecimento. Se o problema já existiu em algum momento, se é um problema conhecido, se é um problema existente, você tem conhecimento no mundo para resolver esse problema. Se é um problema novo, você não tem conhecimento no mundo. Para resolver esse problema. E sabe o que pode ser mais impactante para você? Você já sabe disso. Talvez você só não tenha ainda se dado conta disso. Mas quer ver como você sabe? Resolve comigo esse problema aqui. Ó. Um problema que todos nós já resolvemos. Imagina que você tenha que conectar dois pontos em um plano bidimensional. Você tem dois pontos e tem que conectar esses dois pontos. Qual é a forma mais simples e eficiente de você conseguir resolver esse problema? Hoje, a essa altura do campeonato, todos nós sabemos que é uma reta. Então eu já sei que é uma reta. Porque esse problema já é conhecido por mim, eu já resolvi antes e eu sei como fazer. A Isabel hoje sabe, mas se eu entregasse para a Isabel isso há dois anos e meio, três anos atrás, provavelmente ela ia fazer alguma coisa assim, ó. Porque uma criança, naquele momento da vida dela, ainda não sabia que a melhor forma de conectar esses pontos era pela uma reta. Mas hoje eu sei. Então, se eu tiver que conectar esses pontos, como é que eu faço? Eu vou selecionar a ponta da caneta que eu preciso aqui no meu, no meu iPad. Eu vou apoiar a minha mão no lugar certo. E eu vou conectar os pontos. Gente, é simples, né? Mas olha comigo passo a passo. Como foi o meu processo de pensamento para resolver esse problema? O que, que eu fiz? Primeiro eu identifiquei o problema, certo? Segundo eu percebi que era um problema que eu já conhecia a solução, certo? Pelo fato de ser assim eu fiz um plano. P. Depois de planejar eu executei o meu plano. Eu selecionei a ponta da caneta, eu selecionei o traço, tudo direitinho. P. D. Do. Fiz o plano. Plan. Do, eu executei o plano. À medida que eu ia executando, eu ia verificando se o meu traço estava de acordo com o que eu queria, certo? Se eu não estava desviando muito para cima, muito para baixo, se eu não estava tremendo a mão. Então eu ia checando se o meu plano estava sendo bem executado. Check. E à medida que eu percebia que eu estava indo muito para cima ou muito para baixo, eu ajustava. Plan do. Check and Act. Essa foi a forma que eu usei para resolver esse problema. O ciclo PDCA, também conhecido como ciclo de Deming, que foi criado por Juran, na verdade, o mentor do Deming, e depois adaptado pelo Deming, que acrescentou uma etapa nesse ciclo. O ciclo PDCA é um ciclo de melhoria contínua. E o que eu vou fazer com esse ciclo é planejar a execução de algo, monitorar a execução à medida que eu executo e fazer ajustes. Faz sentido? Agora, olha só um outro problema. Que você vai executar de uma outra forma a solução. Alguém aqui já jogou, com... já jogou tá quente, tá frio? Imagina que eu vou jogar isso com o Gustavo Dias. Então o Gustavo Dias tá comigo, eu vou aqui. Ele pega a minha caneta aqui e esconde. O Gustavo sabe onde ele escondeu. Mas eu não sei onde ele escondeu. Então eu tô no ponto A e eu vou jogar com o Gustavo. O Gustavo tá aqui no ponto B. O Gustavo sabe que ele escondeu a caneta aqui, ó. Aqui está a caneta. O Gustavo sabe disso. Eu não sei. Então eu vou descobrir isso a partir do Tá Quente, Tá Frio. Que eu vou jogar com o Gustavo. E como é que eu jogo isso? Eu ando numa direção e pergunto pro Gustavo: Gustavo, tá quente ou tá frio? E o Gustavo vai me dizer: Gino, tá morno. Oh, tá morno? Beleza. Ixi, Gino, agora tá frio, velho. Ah, entendi. E agora? Ixi, velho. Agora congelou. Eita, então piorou o negócio. E agora? Opa, agora tá frio ainda, mas tá esquentando. Ou oh, agora finalmente esquentou, Gina. Agora tá quente. E agora? Esfriou, esquentou. Percebeu? À medida que eu vou andando, eu vou recebendo informações do Gustavo de tá quente ou tá frio. E a partir dessas informações é que eu vou criando o meu caminho. Agora vamos comigo, quadro a quadro. Qual foi o modelo de pensamento que eu usei aqui? Não foi o PDCA. Porque não adianta eu ficar aqui, plantado, fazendo planos sobre qual caminho que eu vou precisar percorrer para encontrar a caneta. Porque quando eu der o primeiro passo, eu posso ir para o caminho totalmente errado. Eu só vou conseguir saber se o meu caminho está certo ou não andando. Tá bom, Gino, mas para poder fazer o primeiro, primeiro passo, você não teve que planejar? Essa é a diferença. Aqui eu planejo o passo, não planejo o caminho. O caminho, ele é construído à medida que eu ando. Então, para eu poder saber se eu tô no caminho certo ou não, eu tenho que dar um passo. Não adianta eu ficar simplesmente planejando. Dá o passo. Du. Quando você der o passo, pergunta pro Gustavo: "Tá quente ou tá frio?". Check. À medida que o Gustavo te responda, tá quente ou tá frio, act. Agora você, se estiver quente, segue na direção. Se tiver frio, você corrige. Act. E à medida que você vai dando passos, você tem informações suficientes para começar a criar um plano. Concorda comigo? No primeiro passo, eu não tinha como criar nenhum plano. Mas depois de dar três passos, eu já sabia que a caneta não estava. Nessa direção, eu já conseguia fazer um plano para onde não ir. À medida que eu ando, o meu plano vai ficando mais sofisticado. Do, check, act and plan. Gino, o que, que isso muda? Tudo. Isso muda tudo. Até hoje, eu garanto para você. Se a gente conhecer, e nós estamos com mais de mil pessoas, salvo engano, aqui, eu garanto que não teve nenhum lugar que você foi na vida que disse para você que o plano vem depois da execução. Você viu algum isso aqui escrito em algum lugar ainda? Em todos os lugares que você estudou administração até hoje, você ouviu dizer que primeiro vem o plano e depois vem a execução. É ou não é? Lembra do John Cotter? As ferramentas, estruturas e culturas construídas no século XX não dão conta para você resolver problemas conhecíveis para você resolver problemas que a resposta não existe o plano vem depois mas ele existe não é que o ágil não tem plano porque esse processo que você viu aqui era um processo que você conhecia pelo fato dele ser conhecido você conseguia prever a resposta ele era Previsível. Se você pode prever, você pode predizer. O método preditivo é aquele que você consegue dizer o caminho antes de começar a andar. Esse processo não é um processo preditivo. O caminho foi sendo adaptado a partir dos feedbacks que você recebia a cada passo que você dava. E esse caminho foi sendo construído a partir da inspeção e adaptação constantes em feedback em tempo real. Quanto mais rápido o Gustavo me fala tá quente, está frio, mais rápido eu ajusto. Esse é um processo adaptativo que, como a palavra não pode ser utilizada. É ágil. Esse é um processo ágil de resolução de problemas, no qual o caminho vai sendo construído à medida que a gente anda e o meu entendimento do problema vai se tornando mais claro à medida que eu ando e o meu plano emerge a partir da execução. O meu plano emerge a posteriori, como já dizia John Locke, em vez de, de nascer a priori, como já dizia René Descartes. Aqui eu tenho o plano. Cogito ergo sum, pense no plano, faça um plano muito bem feito, execute o seu plano, monitore a execução e faça alterações caso aconteça. Aqui não. Experimente. Faça uma experimentação, verifique se você está indo no caminho certo, adapte à medida que você receba feedback e crie o seu plano. E a pergunta que talvez você mais goste de ouvir é, um bom jogador de estar tá quente ou tá frio, no começo do jogo... Ele dá passos grandes ou pequenos? Se você der um passo grande e der um passo errado, olha só. Vou jogar com o Gustavo de novo. Gustavão, aqui. Eu e você. Eu não sei onde está a caneta. Você sabe. A caneta está aqui, ó. Meu primeiro passo, 10 metros nessa direção aqui, ó. E você fala, tá frio. O que, que eu tenho que fazer? Eu tenho que voltar 10 metros andando para dar o próximo passo. Se você der um passo muito grande no começo e der um passo para lado errado, meu amigo, são 10 metros que você tem que voltar e a sua gasolina começa a acabar. O seu dinheiro começa a acabar. O seu tempo começa a acabar. Um bom jogador de tá quente tá frio, no começo vai dar passos de 10 centímetros. Porque o que você está buscando com o passo é aprendizado rápido para que você possa adaptar o mais rápido possível e encontrar o caminho certo o quanto antes. Quanto menores os seus passos no início, mais feedbacks você recebe, e quanto mais feedbacks você recebe, mais certeza você tem de estar caminhando no caminho certo, gastando o mínimo possível. Agora, também conhecido como 10 para as 9, nessa uma hora. E pouquinho, contando o tempo que a gente teve de, de conversa logística do treinamento, essa hora e pouquinho, você. Uma hora, deu mais ou menos uma hora. Se você conseguiu assimilar isso, você está muito à frente da maior parte das organizações que eu já trabalhei até hoje. Que agora você entende a diferença do ágil pro produtivo. E agora você entende que os dois são igualmente importantes. E o que vai depender, se você vai para um, uma abordagem ou para outra abordagem, não é a moda do mercado, não é o seu gosto. Quando eu vou jogar está quente está frio com o Gustavo, eu escolho a abordagem DCAP porque ela é a abordagem que me resolve aquele problema. Agora, se eu for usar o DCAP na abordagem anterior, onde a linha é contínua, eu estou perdendo tempo. Para que que eu vou ficar pedindo feedback para traçar um caminho que eu já conheço? A natureza do problema é que vai determinar a abordagem que você vai utilizar. E qual é o problema com as organizações? Um dos problemas com as organizações é aquele que o Albert Einstein já trazia na fala dele, e vai ser o último antes da gente sair para tomar um café. O Albert Einstein dizia o seguinte, que se, eu for, se perguntassem para mim, se dissessem para mim que eu tenho um problema para resolver, e que a minha vida depende da solução desse problema. E que, para isso, eu teria apenas uma hora, eu passaria os primeiros 55 minutos tentando entender qual é a pergunta certa a responder. Porque uma vez que eu entendesse essa, essa pergunta, em menos de cinco minutos eu responderia. O problema com as organizações é que a gente passa pouquíssimo tempo entendendo a natureza do problema e vai direto para a resposta. E a gente pode estar trabalhando com problemas de naturezas diferentes usando a mesma abordagem. Se o seu problema for conhecido, se ele existe no passado, ele pode ser pré-visto, preditivo. Se o seu problema não existe no passado, ou se a solução do passado não atende mais, o seu problema é um problema novo. E se o seu problema é novo, você precisa adotar uma abordagem adaptativa. Lembra do novo? Eu já te falei para segurar essa palavra com você hoje, lembra? Porque é justamente esse o problema que os caras tentaram resolver novos produtos. Até 1986, nós não tínhamos uma abordagem documentada, criada, estruturada para lidar com o DCAP ou para lidar com problemas conhecíveis no mundo. Quando a gente entra numa abordagem ágil ou adaptativa, ou, ou a abordagem que nós vimos no papel agora há pouco, que vai trazendo informações à medida que eu ando e, à medida que eu ando, me permitindo adaptar o meu caminho para aprender e fazer melhor, isso foi criado junto com a gestão ágil de projetos ou junto com o desenvolvimento ágil. Uma abordagem que me permita dar passos pequenos. Aprender a cada passo e criar o próximo passo com base no aprendizado que eu tenho e aumentar o meu conhecimento sobre o problema à medida que eu ando. Uau! Muita coisa. Eu imagino que vocês estão muito precisando de um café agora. E é justamente isso que a gente vai fazer. Então, é uma pensada nisso tudo. 15 minutos para você dar uma descansada, tomar um café. E daqui a 15 minutos a gente volta com perguntas. E aí? O que aconteceu? O que emergiu ali? Fez sentido? Não fez sentido? Tem alguma coisa que você queria esclarecer? Bora para perguntas, porque depois a gente vai para nossa segunda metade falar de um dos modelos que mais me ajudaram a entender isso. O nome desse modelo é Kenevin. Espero vocês daqui a 15 minutos. Beleza aí? Então, deixa eu falar uma coisa para vocês. Vocês sabiam que nesse curso a gente tem também a. Que tem presente? Sabia? Vocês gostam de ganhar presente também? Ou vocês gostam só de estudar? Deixa eu ver. Virginia gosta de ganhar presente. A Virgina deu uma sorriso. Você que vocês viram o sorriso que a Virginia deu ali, rapaz. Pensa na mulher que gosta de ganhar presente. Quem mais gosta de ganhar Gosta de ganhar? Vocês querem ganhar um voucher para poder fazer a prova de 150 doletas aí, Wanderson? Eu acabei de receber autorização para, nesse curso, a gente dá um voucher de 150 dólares. Ou de 200 dólares, se você quiser fazer a PSPO, você é 200 dólares. Se você quiser fazer a, a PSM, é 150 doletas. Quer ganhar, não? Agora você acha que vai ser fácil? <laughs> Mas é nada. Vai, é nada. Para você ganhar, eu tenho um desafio para você. Eu vou fazer palavras que eu vou soltar no meio do nosso dia. Não é uma palavra, porque tem dia que pode ter duas, tem dia que pode ter três, tem dia que pode ter uma. Eu vou fazer as palavras e vou mostrar para você a palavra. E você tem que anotar as palavras, certo? Naquele formulário que eu vou te passar no final do nosso treinamento, para você poder receber o certificado, lembra? Vai ter um campo naquele formulário para você dizer quais foram as palavras mágicas que foram ditas ao longo do nosso treinamento. E se você informar todas as palavras na ordem certa, a mágica acontece e você entra para a lista de pessoas que serão que participarão do sorteio. Então eu vou fazer um sorteio, vou filmar o sorteio, naturalmente como eu sempre faço, filmo o sorteio e cara, me digo lá, tá aqui o sorteio, essas são as pessoas que responderam certo e essa pessoa é a ganhadora. Você topa? Então já vai ter uma primeira para você agora. Então, a primeira palavra do nosso dia aqui, essa que eu vou escrever para você nesse post aqui, é a palavra D-C-A-P. verdade, um acrônimo, né? D-C-A-P. Marca aí pra você não perder essa palavra, porque é o seguinte, hein? E não vai ter repeteco, Eu não vou mostrar pra você de novo, não. Viu aí, não? Aí, ó. ó. Marca aí, porque vai ter no momento certo, você vai ter então, a primeira palavra que foi dita. Não precisa colocar a hora. A turma da outra vez foi tão precisa que colocaram até a hora que eu disse a palavra. Não precisa fazer isso, não. Pode colocar só a palavra mesmo. Então a primeira palavra é DCAP. Certo? Do Check, Act and Plan. DCAP. Pode colocar só DCAP, não precisa dizer o acrônimo, não. Muito bem. Vamos para a nossa sessão de perguntas. Nós temos uma pergunta lá no YouTube que a Lucimara selecionou para mim e eu vou falar dessa pergunta depois, que foi como trabalhar ágil. Em um contexto de deadline, que tem um prazo para cumprir. Então, temos um prazo para cumprir. Então, como é que a gente, já que eu não conheço o escopo, já que o, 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 o escopo vai ser construído à medida que a gente caminha, cara, como eu cumpro esse prazo, né? Então, a gente tem uma pergunta, segura um pouquinho essa pergunta lá do YouTube, que eu vou responder depois. Eu vou pedir para a Luciene, que está aqui comigo, que para que ela separe. Lu, se você. Pegar uma pergunta aí do YouTube, uma outra pergunta, eu vou fazer uma aqui do pessoal do chat. É, tem duas pessoas com a mão levantada, eu faço as duas perguntas aqui, depois eu chamo você para pegar uma do YouTube. Vamos lá então para Miriam. Dona Miriam, tá contigo? Boa noite. Boa noite, Gino. Tudo bom? E aí, tudo bom? E você? É, tô aqui empolgada tentando, hein, né? Tá? De novo. Tá gostando? <laughs> outra vez eu perdi o tempo lá na prova. Não tem problema, tudo acontece na hora certa, vai eu dar vou certo te fazer também. Uma pergunta, é, ah. o chat está travado? Porque eu não consigo. O chat andar... tá... O chat tá travado, eu vou abrir o chat em momentos específicos. Quando eu fizer a... Porque eu não consigo, com essa quantidade de pessoas, eu não consigo. E aí a turma coloca no chat e eu acabo não conseguindo dar atenção à quantidade de perguntas. Então tá travado, eu vou abrir. A... Em momentos específicos, eu abro o chat, e em momentos específicos eu chamo vocês, porque senão eu não consigo monitorar. E outra coisa é que às vezes o chat fica muito corrido e o pessoal perde a concentração. Porque fica não sabe se acompanha o chat, se me acompanha, então eu, eu peço essa edição, achei melhor travar o chat. Não, beleza. Tá ótimo o curso, adorando. Eba, eu, dessa vez, consegui de passar e ganhar os Vai 200 passar. dólares. <laughs> Vai passar, tenho certeza. Vamos torcer para você ganhar esse duzentão. Beijo, que bom te ver aqui. Beijo. Tati, tá contigo? Olá. É, Eba. Quando você fala né do DCAP, eu, eu sempre fico na dúvida dele que eu até fiz umas anotações. Eu coloquei faça adaptações e ser ágil, né? Ele também é empírico, certo? É, ele, ele requer que você tenha aprendizado a cada passo, né? A cada passo dado, você precisa perguntar está quente está frio. Então você aprende depois de dar o passo. Por que, que ele é empírico? Porque ele o aprendizado vem a partir da observação do passo dado. Esse é o empirismo é conectado com o DCAP. Certo. É só essa questão mesmo do empirismo aí que ficou... Tipo... O que é o empirismo? O aprendizado a partir da observação dos fatos, e não a partir do passado. Como você tem que dar o passo e perguntar se está quente ou está frio, é aí que você vai observar se o passo foi bem dado ou não. Então o empirismo tá, é inerente ao DCAP. Ele seria o antônimo de preditivo? Eu não vou dizer para você o antônimo, mas é uma outra forma de abordagem. Porque na abordagem preditiva... A gente parte do plano inicialmente para depois travizão, dar o passo. Né? Então, o conhecimento vem antes do passo. Eu conheço o caminho que eu vou seguir e eu ando de acordo com o meu conhecimento. No empirismo, eu ando primeiro para depois saber se eu andei para o caminho certo e continuar naquela direção ou mudar a direção. Entendi. Show de bola. Obrigada. Muito bom, nós vamos até mais 10 minutos de perguntas, tá? Aí depois a gente. Segue com o nosso conteúdo. Lu, você separou alguma para gente aí? Separei sim, Gino. Espera oh, aí que é... eu vou contar. Tem uma pergunta aqui. É, abordagem de design thinking ajuda a entender a natureza do problema? Demais, Lu, demais, ajuda demais. A gente vai falar daqui a pouco, ainda hoje, sobre os estágios de resolução do problema. Espero que mais para o final do dia. Se não hoje, é no um comecinho do nosso próximo encontro. E a gente vai ver que o primeiro estágio para a resolução de um problema é o Problem Solution Fit é a busca, busca por solução para resolver um problema. E a abordagem de design thinking ou uma abordagem com base no pensamento do designer é muito utilizada para que a gente possa pensar em soluções. Então, sim, é muito normal utilizar para esse estágio, embora você possa utilizar a visão do designer em qualquer estágio. Mas sim, é muito mais comum utilizarmos para a resolução de problema. Perfeito. Show de bola. Fala, Tom! E aí, cara? Boa noite, Gino. Boa noite, pessoal. Como é que você está, tá, velho? Tudo, tudo bem? Tudo, tudo certo, graças a Deus. Bom, amém. Gino, é, minha pergunta é a seguinte: eu consigo utilizar o um método adaptativo, método ágil, é, para um projeto conhecido, por exemplo, é, onde o projeto ele tem é, é, deadlines, ele tem normas, ele tem é, regulamentações. É, eu consigo mesclar o adaptativo e o preditivo, e aí seria um híbrido? Putz, que legal a tua pergunta, Tom. É, logo na sequência, eu vou falar sobre essa questão de deadlines. Até porque é o seguinte, cara: qual é o conceito de projeto? Um projeto, ele, segundo o PMI, né, esse é um dos, um dos conceitos, mas eles, embora variem em relação à forma, eles não se, contra, não se contradizem, né. Então, na visão do PMI, por exemplo, um projeto é um empreendimento, sabe o que é PMI? Project Management Institute, é o, o, a, a, o instituto que é autor do Guia PMBOK, um dos guias mais famosos de gestão de projetos. E segundo o PMI, um projeto ele é um empreendimento temporário, cara, para que que vai, que vai produzir um produto, resu, serviço ou resultado exclusivos, né, único. Então, empreendimento temporário que vai gerar um produto, serviço ou resultado é, único. Se é temporário, todo projeto tem que ter um prazo para terminar. Todo projeto tem prazo. Então, ter um prazo ou não ter um prazo não é uma questão que vai mudar se você estiver usando uma abordagem preditiva ou adaptativa. Porque a abordagem preditiva ou adaptativa é como você vai obter conhecimento para resolver o problema que o projeto se propõe a resolver. Um projeto, Tom, não é um fim em si mesmo, né? Como uma, assim como uma empresa não é, um projeto também não é. Então, um projeto vem para resolver um problema, certo? A pergunta é: de onde você vai. Ou como você vai pegar o conhecimento para você para poder resolver esse problema? Você vai buscar esse conhecimento no passado, racionalismo é, cartesiano, de forma preditiva, previsível, preditiva, ou você vai buscar esse conhecimento no presente, a partir da sua experimentação e aprendizados recorrentes, a partir da observação empirismo. Então, o que você vai escolher é a forma que você vai usar para obter esse conhecimento. Ou uma ou outra. Mas o projeto vai resolver um problema de qualquer forma. E ele vai ter um tempo. E isso não muda. A única coisa que muda é como você calcula o tempo. Aí sim, isso vai mudar. Como você calcula o tempo num projeto preditivo e como você calcula o tempo num projeto adaptativo. E é justamente o que a gente vai ver logo na sequência. Fechou. Mega. Ajudou Valeu. aí, Tom? Ajudou, cara? Ajudou, ajudou, com certeza. Obrigado pro. Obrigado, eu bom estar contigo aqui. Eu, eu vou chamar, eu... eu posso errar seu nome, hein? Mas se eu errar, você me corrige. É... Randall, é isso? Randall Pera aí que eu vou trazer você para cá. Fala para mim seu nome. Tamo junto, eu chamo o Gino, todo mundo erra meu nome. Qual é seu nome? Não te ouço? Ah, Tenta oi. agora. É, é Handel, é Handel. Handel. Seja bem-vindo, Hendel. Bom te ver, cara. Cara. Primeiro, parabéns aí, está tá, tá, tá excelente a aula, está aprendendo a beça. Boa noite a todos. Me ocorreu assim, estou tô, tô pensando assim, um problema conhecido, eu tenho um prédio para um construir, esse é um problema conhecido, eu, tenho, eu não preciso reinventar as leis da física nem da engenharia, eu vou lá, já pego, me, me aproprio do, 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 dos conhecimentos passados da engenharia e construo Sim. meu prédio. Então, um Sim. exemplo de problema conhecido, construir alguma coisa, eu já conto com a engenharia, com as leis aí que já... Não. Eu queria que você me desse, aí que tá me intrigando, eu queria que você me desse um exemplo de problema conhecível. Conhecível? Putz, eu posso te dar alguns que eu, que eu é, vivi, mas qualquer exemplo que eu te der, cara, não vai ser melhor do que esse vídeo. Saca só. Vamos lá. Esse vídeo aqui, no Brasil, ele... eu vou tomar um, um bloco do YouTube por causa disso, então eu já, vou, eu já vou adiantar para vocês. O YouTube vai me encher a paciência por causa disso e aí eu vou provavelmente vou ter que subir outro vídeo. Por isso que eu estou gravando aqui também, porque depois eu consigo subir outro vídeo no lugar, tá? É, se o YouTube me derrubar por causa, do... enfim, já entendendo. Dá uma olhadinha nesse vídeo que rendeu, que no Brasil ele veio com o nome de Fome de Poder e nos Estados Unidos o nome dele é The Founder. Ele conta a história dos irmãos McDonalds. Quando foram resolver um problema. Então, primeiro eu vou começar o vídeo, eu vou parar o vídeo para discutir o problema com você e, na sequência, eu retomo ele, tá? Então vamos lá. A vida toda sempre seguimos ideias de outras pessoas, queríamos uma coisa que não fosse só diferente, tinha que ser melhor e precisava ser nossa. E isso nos levou ao maior corte de todos, que seria a espera. Pedidos prontos em 30 segundos, não 30 minutos. Bingo! Então olhamos um para o outro. Você sacou o problema? Cadê o rendeu? Sacou o problema com os caras? Vocês sacaram o problema dos caras? Aqui, rendeu. Abre aí, cara. Sim, sacou? Qual o problema que você pegou? Bom, fazer num tempo mínimo, de, em, em 30 segundos. Entregar rápido. É isso. Esse é o problema. O problema dos caras era é o seguinte... Eles iam reduzir o tempo de preparação do lanche de 30 minutos para 30 segundos. Não havia nenhum, nem nada na história da produção de lanches que eles pudessem usar como base para Ctrl C, Ctrl V. Não existia. Eles iam precisar ah. criar uma nova forma de totalmente nova para fazer isso. Não dava para eles copiarem e colarem uma forma existente. Dá uma olhada como eles fizeram. Boa. Você pensou o mesmo que eu? Teremos que derrubar, reconstruir, reconfigurar... Repensar todo o lugar, né? Está falando em fechar um negócio rentável por meses? Vão pensar que somos loucos. Nós estávamos loucos. Fechado para a reforma. E vai adorar como fizemos isso. Dick, conta para ele. A quadra de tênis? Tá bom. Ele me levou até uma quadra de tênis e desenhou umas linhas com dimensões da nossa cozinha. Pia à direita, extrusora, extrusora. à esquerda. Embalagem e exaustão. exaustão. Tá. Guarnição. Guarnição. Aqui é uh, finalização. Entendi. E o hambúrguer escorrega por aqui. Podemos mudar aqueles? Tá bom. Multimixer, refrigerantes. Tá bom. Levamos a equipe toda para lá e colocamos todos em ação, fingindo fazer hambúrgueres e fritas. Escuta, Steve, precisa pensar nisso. Mantenha a bandeja nivelada. Certo. O Dick corria com uma vara marcando o lugar dos equipamentos. Põe dentro. Tony vai mesmo pular os piqueniques da cozinha real? E repetimos sem parar, discutindo tudo, coreografando como um balé de hambúrgueres maluco. O que está acontecendo lá? Isso. Não. É Não. Ah. Todo mundo parado. Parado. Guarnição 1. Um. são dois. Você tem picles e tem cebola. É só um maldito hambúrguer. Tá bom, podem sair. Vamos sair. Onde? É hora do giz cor-de-rosa. E aí o refrigerante de laranja. Estão vendo esse espaço aberto agora? Mudamos o local da fritura. Então agora. Vocês ficam à esquerda e a fritadeira à direita. E aqui, senhor? É, por aqui. De novo. Sem Ótimo. problema. Certo? Vamos lá, pessoal. Por aqui está funcionando. É, Olha a plataforma bem, girando. É, é, é o tempo de girar é a isso. plataforma. Opa. Aí fica o um hambúrguer finalizado. Opa. Não pode parar. É, eu acho que está certo. Eu Ainda é. acho bom fazer uma terceira versão. Quer mudar o quê? É. Quero mudar tudo. Saiam de novo, por favor. É nada. Bem. Vamos lá. Isso aqui... Já desenhamos tudo. Assim é melhor. Tudo bem ali? Acho que sim. É isso aí, assumam os postos de batalha. Tá bom, tá bom. Finalmente, depois de umas seis horas, nós acertamos tudo. Hum. Uma sinfonia de eficiência, sem movimento desperdiçado. Não. É, é, já tá passando aqui. Bom, Jasper, gostei desses picles. Ketchup, use a plataforma giratória. Use bem as costas, set. E picles, e picles, e, picles. e mussada. Demos o um projeto a uma empresa que construiu uma cozinha seguindo o que pedimos. Tcharam, nasce o sistema rápido. O primeiro sistema do mundo a entregar comida depressa é totalmente revolucionário. E um Ou oh, agora sim, me ouve agora? Vocês viram o DCAP acontecer diante dos olhos de vocês? Ali? O que, que eles tinham que fazer? Eles tinham que resolver um problema. Qual o problema? Reduzir drasticamente o tempo de. E como é que eu vou fazer isso? Velho, não sei, não sei. Então não tem solução. O que, que eles têm que fazer? Encontrar a forma mais rápida e barata possível para aprender. Se eles fossem levantar uma cozinha e testar, eles iam dar um passo enorme. E na hora de, de ir para o pro outro caminho, se tivesse frio, eles iam perder muito dinheiro. Então, como eu consigo dar um passo rápido e barato para poder aprender o mais rápido possível? Quadra de tênis com giz, velho. É ali que a gente vai aprender. O que, que eles fazem? Eles dão um pequeno passo. E qual é o grande objetivo deles ao desenharem da primeira vez com giz branco? Aprender. E aí deu certo? Não, tá errado, muda. E agora tá quente ou tá frio? Tá quente. Opa, quer seguir na mesma direção? Aí você viu que o cara fala que maravilha. Ele fala não, eu quero mudar. Você quer mudar o quê? Eu quero mudar tudo. Porque mudar tudo significa apenas passar mais uma mão de giz ali, simplesmente isso. É muito barato e rápido tentar novamente. E aí ele tenta numa direção diferente e bingo, os caras conseguem. Então, Rendeu, o que, que você viu ali comigo agora, cara? Você viu um típico problema conhecível que a forma de lidar com esse problema não foi buscar conhecimento no passado, foi criar conhecimento lá na hora. Da maneira mais rápida e barata possível. Então, a nossa estrutura, cultura e sistema que nós temos que mudar do passado é o sistema que busca a solução pronta. Mas como a gente pode criar uma, uma condição rápida e barata para que a gente possa testar, adaptar e aprender? Faz sentido? Deixa eu colocar aqui para você falar, velho. Eu bloqueei você sem querer. Por favor. Pode falar agora, cara. Vê se você consegue. Aí, tenta aí. Não? Vê se vai aparecer para você ativar o som aí, Rendeu? Tenta aí. Não? Não, né? Agora foi. Aí. Foi. Aí! Não, Tem sentido, Carlos? Cara, total. Ilustrou totalmente para mim. esse é, é, exemplo do esse, é, também aqui, esse filme é ótimo. Você pegou, me matou ah. a pau. Já, já me esclareceu, bom. obrigado. Hum, que bola, muito bom, pessoal. Agora a gente já está na hora de continuar. Eu vou mandar bala no conteúdo e depois a gente vai voltar para ter mais perguntas, tá? Muito bem. Então vamos nessa. Bom, eu já falei para vocês uma coisa que a natureza do problema vai demandar a solução. E eu posso ter um problema conhecido, conhecível ou incognoscível. Nesse curso eu não vou abordar com vocês problemas incognoscíveis por uma simples questão, porque isso demandaria outro curso, só para poder falar de problemas incognoscíveis. Então nós vamos falar principalmente de problemas conhecíveis, que é justamente ali que o ágil acontece, é justamente ali que vocês terão é, o uso de uma abordagem ágil, né? É, mas tá bom, uma vez que eu identifiquei o problema, tudo certo. O que eu faço com isso? É só mudar a forma? E aí vem uma pergunta que começa a aparecer e já apareceu com vocês. O que que eu, Como é que eu resolvo a questão de prazo e como é que eu resolvo a questão de custo? Porque quando você está num contexto conhecido, é fácil. A gente já sabe fazer estimativas em, conce, em contextos conhecidos. Lembra desse triângulo? Durante muito tempo ele foi o triângulo do gerenciamento de projetos, né? O triângulo de ferro do gerenciamento de projetos. Que você tem o escopo do projeto ou o que você tem que fazer, o trabalho que tem que ser feito. E a partir desse escopo do projeto, você consegue estimar o prazo, o tempo que você vai levar para conseguir acabar o projeto e você consegue estimar quanto dinheiro você vai gastar para poder fazer esse projeto. E claro que aqui no meio, normalmente vinha escrito a qualidade do projeto como sendo algo protegido por esses três pontos. Né? Então, o escopo. O tempo e o custo eles estão a serviço da qualidade do projeto. Ela não é negociável, ela está protegida. Esse triângulo ele é muito conhecido. Esse triângulo é o triângulo que você vai utilizar quando você conhece o escopo. Quando você sabe o que tem que ser feito. Lembra do exemplo que o Hendel deu? Você sabe que é um prédio. Já que você sabe que é um prédio, você sabe qual é a resposta para a pergunta que o problema que, que o projeto quer resolver. Você consegue desenvolver o, o escopo que tem que ser trabalhado. E a partir do que você tem que fazer, quanto tempo eu vou gastar para poder levantar esse prédio? Cara, seis meses. Você pode até se basear em dados históricos para te ajudar nessa estimativa. E quanto dinheiro eu vou gastar para poder fazer esse prédio? Então, eu vou gastar, sei lá, 10 milhões para poder fazer o prédio. Então, 10 milhões e seis meses eu tenho o prédio levantado, porque é um problema conhecido e eu tenho como estimar. Mas e quando você não conhece o caminho? E quando o caminho é construído a partir da experimentação? Como é que você estima um prazo agora aqui? E aí, eu te faço uma pergunta. Imagina que eu tô com a Fernanda Rosado jogando Tá Quente, Tá Frio. A gente vai começar agora. A Fê sabe onde tá e eu não sei. Como eu protejo a gente pra que Fernanda e eu não fiquemos a noite inteira jogando Tá Quente, Tá Frio sem que eu encontre onde tá o negócio? Porque se eu perguntar pra Fernanda. Se você me perguntar, Gino, a Fernanda escondeu seu, sua caneta. Aqui, ó. Tá? no ponto B a feita tá aqui ó ela escondeu no ponto B se você me perguntar Gino quanto tempo você vai gastar e quantos metros você vai percorrer ou centímetros que a gente pode entender isso como dinheiro né então entenda ali delta s delta t tempo e o espaço que você vai percorrer quanto espaço você vai percorrer e quanto tempo você vai levar para encontrar a caneta que a Fernanda escondeu quem consegue dizer você não sabe Primeiro, porque você não sabe para que lado está. Segundo, que você não sabe quanto você vai, você vai precisar adaptar o seu processo para poder encontrar. Terceiro, porque você não sabe se você vai achar. Esse é um ponto importante. Eu não tenho garantia alguma que eu vá encontrar a solução para esse problema. Esse problema é novo. Ou ele é novo, ou a forma de resolver é nova. Então você não tem garantia de que você vai encontrar o problema, a resposta. Então, como eu protejo a minha brincadeira com a Fernanda de que eu não vai ficar a noite inteira. Ou o resto da vida jogando tá quente, tá frio com ela. Aqui tá fácil porque é uma, é uma, uma página de iPad. Mas imagina que a Fernanda tivesse, sei lá, na Finlândia e eu tivesse na, na Antártida e eu tenho que encontrar no mundo o um negócio. Como é que eu vou garantir que eu não vou ficar o resto da vida fazendo isso? Você precisa determinar quanto você está disposto a investir nessa solução. Isso é determinado antes. Então, eu tenho que encontrar essa caneta? Tenho. Quanto essa caneta vale para mim? Cara, sei lá, 100 reais. Quanto eu estou disposto a investir nesse projeto? Olha, até 150 eu invisto nisso. E quanto tempo eu estou disposto a buscar essa solução? Sei lá, duas semanas. Se acabar o tempo, ou acabar a grana, e eu não tiver encontrado a caneta, acabou o projeto. Se o projeto preditivo acaba quando você termina o escopo, o projeto adaptativo ou ágil acaba quando você termina os recursos. Que recursos? Os recursos que você escolheu adotar para esse projeto. É uma decisão de risco, é uma decisão de investimento. É o quanto descobrir esse produto novo vai trazer de diferencial competitivo para sua empresa. Essa decisão de quanto você vai investir nesse portfólio é a priori, não é a posteriori. Então, aqui eu vou escolher, por exemplo, que eu vou gastar um milhão e um ano explorando essa solução. O que, que eu vou fazer como um bom gerente de projetos? Eu vou buscar ter o um máximo de aprendizado com o menor custo. É por isso que os caras, dos do, irmãos McDonald's, foram para a corda de tênis. Para que eles pudessem aprender com GIs. Você já imaginou se eles fossem aprender construindo a cozinha? cara quantas tentativas eles podem fazer uma No dias eles podem ficar o dia inteiro então eles marcaram lá um dia de investimento e o custo necessário para poder colocar aquela turma na quadra esse era o investimento que eles estavam dispostos a fazer naquele dia para poder encontrar a resposta e o seu escopo vai emergir dentro das restrições que você tem e essas restrições são Calculadas com base no apetite a risco e no potencial estratégico dessa solução para você. Lembra, um projeto não existe por existir, ele existe para resolver um problema. E é importante que você tenha consciência de o quão importante para você é esse problema. Porque no preditivo é muito fácil, você já sabe o que tem que ser feito. E você vai controlar o seu orçamento e o seu, e o seu tempo para que não excedam o planejado. Mas como no adaptativo o planejado na verdade emerge a partir da execução, você precisa saber qual é o limite da tua execução. É por isso que uma das ferramentas que eu mais utilizo e foi criada justamente em uma condição muito próxima a um projeto adaptativo é, e que para mim precede absolutamente qualquer projeto é o mapa do problema. O mapa do problema não tem nada a ver com a prova que você vai fazer na Scrum.org, mas é um instrumento que você vai receber no material, porque ele vai te ajudar a determinar se o problema que você está resolvendo é um problema consistente e relevante. O que é um problema consistente? É um problema que para em pé. É um problema que merece ser resolvido. E o bloco da esquerda do mapa do problema assegura que você esteja mais próximo possível de um problema que merece ser resolvido, ou melhor, um problema que, que merece não, um problema que pode ser resolvido com essas informações. O merece aqui do lado. Esse é um problema consistente que para em pé. O contexto do problema vai contar para você a história do problema. Em que condições esse problema se materializa? Como eu posso ver esse problema na minha frente? Como eu conheço mais sobre isso? As causas e consequências, Mostram, por exemplo, consequência. Quais são os efeitos do problema? Porque se eu tenho um problema e ele não tem efeitos, será que é um problema? Quais são as consequências disso? Depois, quais são as causas desse problema? Quais são as pessoas que estão impactadas ou envolvidas pelo problema? Eu entendo como impactados aqueles que sofrem as consequências e envolvidos aqueles que estão relacionados com as causas. E quando eu preencho o bloco da esquerda, eu tenho um problema já mais consistente. Agora, será que esse é um problema que a nossa empresa precisa investir nele? É um problema que deve ser resolvido? E aqui eu tenho um problema que é relevante. Eu posso ter um problema muito consistente, mas irrelevante. Concorda comigo? O que é um problema consistente, mas irrelevante? É um problema que você entende muito bem sobre ele, mas ele não merece ser resolvido. Não vale o investimento. Não está conectado com a minha estratégia. Ou eu posso ter um problema relevante e inconsistente, que é um problema que merece ser resolvido, ele é importante, mas eu não consigo entender o problema suficientemente para poder resolver ainda. Para eu saber que um problema é relevante, eu preciso entender qual é a importância dele. Aqui, por exemplo, eu posso falar qual é a conexão disso com a minha estratégia. E eu preciso medir quando o problema foi resolvido. A realidade e o ideal mostram qual é o indicador que você tem hoje que mostra que esse problema existe. E o quanto você precisa ter com esse indicador para saber que o problema foi resolvido. Imagina que você está tendo, por exemplo, uma ba um baixo faturamento ou uma baixa retenção de clientes. Então, hoje eu estou com o um índice de retenção de clientes em X. Eu preciso aumentar esse índice para Y. Eu estou com o meu NPS em X, eu preciso aumentar o meu NPS para Y. Eu estou com o meu, as minhas vendas em X, eu tenho que aumentar para Eu estou com a minha febre em 39 graus e eu tenho que baixar para 36,5. Percebe só? Por que, que você tem que ter isso? Para saber a hora de acabar o projeto, senão você não acaba nunca. O mapa do problema é uma ferramenta que te ajuda a entender. Que você está trabalhando em um problema que merece ser resolvido e que pode ser resolvido. Eu entendo esse problema e eu também acho que ele, é, que ele faz sentido. É, eu não, não indico que você faça ele de exatamente dessa forma, mas tem uma recomendação dessa. Então não é que é a única forma de resolver, mas aqui você tem alguma forma, é, é, um, é um caminho que eu gosto de seguir contexto, consequências, causas, pessoas envolvidas, impactadas, importância e realidade versus ideal. Você vai receber esse, essa ferramenta e se você não entender o problema, lembra daquela frase do Albert Einstein: se você não entender o problema, você tende a gastar muito tempo na solução errada. Vocês conhecem esse caso aqui? Esse caso é bem emblemático. Essa ponte, ela foi construída na, em Honduras, em cima de um rio chamado Rio Choluteca. O Rio Choluteca, ele é conhecido. Bom, Honduras, esse lugar onde o rio tá, é conhecido por ser muito suscetível a fenômenos naturais intensos. E o governo de Honduras em 96 contratou alguns engenheiros para que eles pudessem construir uma ponte projetada para resistir a qualquer desastre natural. Eles chamaram os engenheiros e disseram: olha, construa uma ponte que resista aos furacões que a gente tem aqui. Dois anos depois, o país foi atingido pelo furacão MIT, que devastou a região. A ponte ficou intacta. O que mudou de lugar foi o rio. E agora a gente tem uma ponte que não serve para absolutamente nada. Né? Quantas pontes como essa você já viu na sua vida? Ficam lá em pé na organização, mas ela simplesmente não resolve nenhum problema. O que, que faltou aqui? O conhecimento do problema. Se eles tivessem envolvido mais pessoas, eles saberiam que naquele terreno o rio muda de leito quando tem furacão. Não adianta nada fazer uma ponte perfeita para um rio que muda de lugar. Talvez a solução para esse problema fosse outra. Então a busca pela solução requer primeiro o entendimento do problema. E quando você entende o problema. O que, que você faz? Bom, quando você entende o problema, você precisa medir a forma de resolver de um jeito diferente. Você precisa liderar o seu time de um jeito diferente. Qual é o insumo que precede uma execução de um projeto ágil? Ou uma execução de um projeto preditivo? A natureza do problema vai mexer o que na sua organização? E o que é uma organização ágil? Uma organização ágil é aquela que tem condições de mudar os seus indicadores, o seu estilo de liderança, o tamanho dos times, a forma de pensar e agir de acordo com a natureza do problema. Uma organização ágil ou uma organização ambidestra é uma organização que consegue adaptar a sua forma de trabalhar de acordo com a natureza do problema. O próprio Steven Blank, lembra do Steven Blank? Ele falava isso também. Olha só. Você pode criar uma organização que executa e inova? Quer dizer, uma organização que age empiricamente e racionalmente. Não só pode, como deve, e o nome disso é ambidestria organizacional. Uma organização ambidestra é aquela que inova de forma revolucionária, enquanto melhora incansavelmente o que faz, enquanto atende aos clientes existentes. Uma organização ambidestra é aquela que resolve problemas preditivos e adaptativos, e ela consegue se reconfigurar à medida que ela resolva problemas diferentes. E é justamente aí que entra uma ferramenta que para mim ajuda muito no entendimento de o que uma abordagem ágil vai mudar na sua vida. O nome dessa ferramenta é Knevin e o nome, o jeito de escrever Knevin é bastante diferente da forma de falar Knevin. A maneira de escrever é assim, ó, Cinefin, né? Sinefin, mas a pronúncia é Knevin. Knevin quer dizer local de múltiplos pertencimentos, é uma palavra galesa. Quando eu desenhar o Knevin aqui para você, e eu vou fazer essa parte do nosso treinamento, nossa última parte, eu vou fazer desenhada para você não ficar tão cansada de ver slide. Mas tudo o que eu estou desenhando aqui tem no seu material também, tá? Então você pode ficar tranquila que você não vai perder nada do que está aqui. Se quiser tirar foto, pode tirar também. Mas não precisa, porque tudo que está aqui está no seu material. Quando você bater o olho no KineVen, a primeira coisa que você vai querer fazer é entender isso como uma matriz. Uma matriz 2x2. Dois dois. Mas não se deixe enganar, não é uma matriz 2x2. Dois dois. Isso é muito mais é, orgânico do que matricial, do que orgânico, do que mecânico. tá? O Kinev, ele entende que os problemas se posicionam em cinco locais diferentes. E que, de acordo com a natureza de cada um desses locais, eu vou agir de uma forma diferente. O primeiro tipo de problema é conhecido como problema ou decisões tomadas no domínio do claro. O domínio do claro é o primeiro domínio do Kineven. E problemas tomadas tomada, resolvidos ou decisões tomadas no domínio do claro. São aquelas que possuem uma única forma de responder, uma única forma de reagir. Quer dizer, já existe uma forma certa de resolver esse problema, todo mundo conhece essa forma de resolver o problema, e é uma única forma de resolver o problema, só uma forma de resolver o problema. É um problema que possui apenas uma solução. Se você chegar para mim agora e falar, Gino, desliga a sua câmera. Quantas formas de desligar a câmera eu tenho? Várias. Mas alguma delas é melhor do que as outras? Sim, eu tenho um botão que eu aperto e desliga a minha câmera. Eu posso desligar a luz da minha casa. Posso apagar a luz no quadro para desligar a minha câmera? Posso, mas será que essa é a melhor forma? Problemas claros são aqueles que possuem uma forma já conhecida de serem resolvidos. Por isso, os problemas claros são conhecidos como problemas de melhores práticas. Uma melhor prática é uma prática melhor do que as outras. Ou melhores práticas. Já existe uma solução no passado, e essa solução é a melhor de todas. É claro que ela pode ser substituída por outra. Ela é melhor até que uma outra melhor apareça. Lembra que eu falei para você que eu tinha algumas empresas e eu acabei quebrando? Uma delas era uma fábrica de pães. Concorda comigo que uma fábrica de pães, se por exemplo, o, o Thiago liga pra mim lá e fala, Gino, quero mil pães de cachorro quente. Cara, eu tenho uma receita de pão que eu já vou acionar. Já existe uma receita de pão prontinha na minha empresa, basta apenas eu seguir essa receita e eu terei o meu pão feito no final. Quer dizer, quando você está trabalhando com problemas dessa natureza, quando você está trabalhando com problemas claros, o que você precisa que exista é um checklist. É um passo a passo. É um processo definido e conhecido para você resolver esse problema. Então, quando chega lá o pedido do Thiago, Gino, quero mil pães de cachorro-quente, vai ter aniversário das minhas filhotas aqui, eu quero fazer uma festinha de cachorro-quente. Eu entendo o problema que o Thiago trouxe, eu categorizo as receitas que eu tenho em busca da melhor, porque eu sei que vai ter uma que é melhor do que as outras, eu ranqueio como se eu colocasse em ordem e eu respondo com a melhor prática. Entende o problema, categoriza as soluções em busca da melhor e responde com a melhor. Entender, categorizar e responder. Como você vai medir que a resposta que você deu foi boa aqui? Quer dizer, se o Thiago me liga e pede mil pães de cachorro quente e eu faço mil pães, como eu vou atestar que os pães que eu fiz foram feitos da melhor forma? Tem duas coisas. Se eu tenho uma receita, é porque eu tenho um pão de referência, concorda comigo? Eu sei que um pão é o pão certo. Eu tenho um pão de modelo. O quanto mais perto o pão feito se aproxima do pão modelo, melhora a qualidade da minha entrega. Aqui você pode trabalhar com modelos como 6 sigma, ISO, que vão ver o quanto você conseguiu fazer o pão dentro do padrão que você estabeleceu como melhor prática. Outra coisa que eu posso eleger como indicador é, por exemplo, eficiência. Concorda comigo? Se eu conseguir fazer os mil pães do Thiago dentro do padrão de qualidade que o Thiago quer, mas gastando menos farinha, menos hora de pessoas, menos hora de forno, menos tempo, eu consigo fazer o mesmo pão com menos recursos. Isso me faz ter mais eficiência no processo. Como é que você mede se a tua decisão foi boa aqui? A qualidade, a repetibilidade, a semelhança com o padrão e a eficiência. Qual é o estilo de liderança? Que você precisa aqui dentro. Imagina que o Thiago Ramos é o nosso chefe aqui agora, é o nosso líder nesse tipo de decisão. O Thiago está trabalhando comigo na padaria. É... Qual é o tipo de liderança que eu espero que o Thiago Ramos tenha? Eu vou desenhar aqui um tetraedro. Então ele vai ter quatro círculos. O círculo de cima, que eu vou pintar com uma tinta laranja, representa o Thiago Ramos. Ele é o nosso chefe. Os círculos de baixo representam as pessoas que estão resolvendo o problema, a equipe do Thiago. Uma linha contínua representa uma forte dependência. Uma linha pontilhada representa uma fraca dependência. O que isso quer dizer? Quando você tem um problema que já possui uma melhor prática e você tem que repetir aquela melhor prática, qual é o tipo de liderança que eu preciso? Uma liderança que saiba como fazer e diga para todo mundo qual é a forma certa. Por isso que o Tiago Ramos, ele vai ser o chefe da minha produção e ele vai ter a receita de pão com ele e quando o Thiago Jacó me ligar pedindo Mil pães, o Thiago Ramos vai saber qual é a receita certa para dar para os padeiros. Os padeiros têm uma forte dependência do Thiago Ramos para saberem qual é a melhor prática da padaria para pão de cachorro quente. Aqui eu tenho uma liderança formal. Eu estou falando de pessoa, mas não necessariamente precisa ser uma pessoa. Eu posso ter um normativo, eu posso ter uma lei, eu posso ter um mecanismo que me permita assegurar que aquela será a forma aplicada. Tá? É uma liderança formal que vai dizer para as pessoas o que elas têm que fazer. E os padeiros da minha equipe não precisam se reunir. Fazer design thinking para descobrir como fazer o pão, concorda? Eles não têm que se reunir, eles já sabem como fazer, eles têm que seguir a receita. Por isso eles têm pouca dependência um do outro para tomar a decisão. A decisão já vem dada, eles tomam a eles seguem a decisão e eles não têm que ficar se reunindo para discutir. Qual o número máximo de pessoas? Que eu posso ter numa equipe como essa. Eu vou te falar um número aqui, e você não, talvez não conheça, e eu, vou te, eu não vou te explicar agora, mas eu vou te explicar daqui a pouco. Aqui, em tese, eu não tenho um limite, pode ser mais do que 150. Se eu tiver forno suficiente, ingrediente suficiente, estrutura suficiente, eu posso ter 10 mil padeiros fazendo, uh, seguindo a receita. E se eu assegurar a qualidade, eu terei pães acontecendo no mundo inteiro, do mesmo jeito. Nesse tipo de sistema, eu não tenho dependência de uma quantidade de pessoas. Não tem limite em tese, tá? Não tem limite estabelecido. Olha de novo comigo, porque isso é bem importante. Problemas claros são problemas que são do passado, certo? E mais do que ser do passado, eles já possuem uma forma de resolver. Uma, única, única. Uma melhor prática. Então, o que eu preciso para resolver esse problema? De uma receita, de um passo a passo, de um processo. Se eu não tiver isso, eu não sei reproduzir a melhor prática, e aí eu corro um risco muito sério. Qual é a minha forma de pensar? Entenda o problema, categorize as práticas existentes na busca da melhor e responda com ela. Como eu vou medir que a minha decisão foi bem tomada ou não foi bem tomada? Qualidade, que é medida por meio de o quanto o pão que você fez se assemelha com o pão que você tinha que ter feito. Eficiência, o quanto você conseguiu otimizar o uso dos seus recursos para conseguir fazer o pão. Você usou menos farinha, usou menos tempo, usou menos forno, usou menos gás. Se você conseguiu otimizar os seus recursos e fazer um pão de excelente qualidade, você fez uma boa decisão. Então, claro. Outro tipo de problema é esse que está aqui em cima. Que é um problema chamado problema complicado. Um problema complicado, diferentemente desse daqui, ele não tem uma única resposta. Ele tem várias respostas. E todas elas são igualmente boas. O que vai depender se é a resposta A ou A B é alguma característica contextual. É o contexto. Então, o problema complicado, ele também é um problema do passado. Olha que isso é importante, hein? Eu vou fazer um desenho aqui para você agora. Aqui eu tenho os problemas conhecidos, hein? Olha só. Aqui eu tenho os problemas do passado. No amarelão aqui são os problemas conhecidos, que do ponto de vista do Kneven são chamados problemas do sistema Ordenado. Esse sistema que contém esses dois domínios é, com, é chamado de sistema ordenado. É o passado. Aqui é o passado. O complicado não tem melhores práticas, ele tem boas práticas. Você percebe a diferença de melhores práticas para boas práticas, Michael? Uma melhor prática é uma só, cara. Uma boa prática tem várias. Imagina que Michael e eu, a gente vai ao médico com dor de cabeça. Quando o Michael chega, a médica atende ele e pergunta, Michael, está com dor de cabeça desde quando? O que você comeu? Você já teve dor de cabeça assim antes? Tem histórico na tua família de dor de cabeça? E a partir das respostas que o Michael dá, a médica trata, trata o Michael com neusaldina. Aí eu vou na mesma médica e ela me faz as mesmas perguntas e eu dou outras respostas. E o tratamento que a médica vai me dar é diferente. Porque não existe uma melhor prática para dor de cabeça. Existem vários tratamentos possíveis e eu preciso de especialistas certos que me digam, dentre as respostas existentes, qual é a melhor para mim. E pode ser que, no caso do Maicon, foi Neusaldina. E tudo bem. O que esses especialistas têm que fazer é a pergunta certa para que eles consigam avaliar, analisar e responder. Então, você descobriu que os problemas complicados precisam de especialistas, não de checklists. E o que eles têm que ter é entender o problema, analisar o problema e então responder utilizando uma prática existente. Percebe que eles não estão criando um tratamento novo para o Michael e nem para mim. Eles estão usando tratamentos do passado. Eles já estão recorrendo a tratamentos existentes. Só que pode ser qualquer um deles. Como você mede que você foi no médico e foi bem atendido ao ponto de indicar aquele médico? Imagina que você vai lá no médico com o Michael e fala: Médico, o Michael gostou do médico? O Michael fala: Adorei. Estava lá com a doutora Daniela Santos. Tá, e por que a doutora Daniela é boa? Porque a doutora Daniela atende 5 pacientes por minuto. Ela fala, velho, pera um pouquinho, mas ela ela trata bem os pacientes? Ela, ela, ela acerta? fala, não sei, eu só conheço a vazão. Pera aí, mas não é assim que você indica o um médico. Você não indica o um médico pela quantidade de pacientes que aquela pessoa atende por minuto. Agora, se a Dani tem um índice de acerto do diagnóstico de 95%, no primeiro atendimento, e um índice de assertividade na solução de eficácia do tratamento de 98%. Agora a Dani é boa. Porque a Dani atende muito bem no diagnóstico e recomenda os tratamentos certos. Então qual é a métrica que você usa para aferir se um especialista fez uma boa análise e deu uma boa resposta? É a eficácia e a assertividade. A eficiência, ela é boa também. Mas, como já dizia Peter Drucker, nada pior do que fazer com grande eficiência aquilo que não deve ser feito. Né? Nada pior do que fazer da melhor maneira possível a coisa errada. Então, a eficiência é muito boa, desde que você esteja fazendo a coisa certa. E nesse domínio, você está buscando eficácia. Qual é o estilo de liderança que eu preciso aqui? Imagina você que. A Virgínia está com a gente como chefe aqui. O que, que eu espero da Virgínia? Então, novamente, eu vou colocar aqui quatro círculos, sendo que a Vi está aqui em cima como a nossa chefe, tá? Então, a Vi é esse círculo laranja e a gente está aqui embaixo como a equipe dela. O que, que eu preciso da Virgínia aqui? Como a Virgínia é líder de uma equipe de especialistas. O que eu preciso que a Virgínia faça é que ela selecione os especialistas certos. Você quer ver a Virgínia estragar tudo? Ela chamar as pessoas erradas para analisar o negócio. Porque eles vão dar a resposta errada. O que vai assegurar uma boa análise é assegurar que as pessoas certas estejam na mesa. Por isso eu tenho uma forte dependência de alguém que diga para esses especialistas. Quais são os tratamentos necessários e disponíveis? Olha, a Virgínia vai falar, pessoal: vocês podem indicar Neusaldina, vocês podem indicar Ormigren, vocês podem indicar isso, podem indicar aquilo. Vocês não podem indicar nenhum outro remédio que não seja esses quatro. Mas dentro desses quatro, vocês vão indicar o que vocês acharem que é melhor. Então, eu tenho um especialista aqui também. Eu tenho um líder expert. A Vi é expert. Ela é expert por dois motivos. Porque ela diz para os especialistas o limite da decisão deles e porque ela traz as pessoas certas para a mesa. Por isso, aqui você tem tanto uma dependência grande da liderança, como aqui eu também tenho uma dependência grande dos times. Porque eu preciso que o neurologista, o gastroenterologista e o nutricionista do Gino. Conversem para decidir juntos qual é o melhor tratamento para o giro. Agora, olha para a tua empresa. Você precisa da turma de TI, da turma de negócios e da turma de pessoas para que eles possam juntos pensar na melhor solução para o teu projeto. Aqui eu preciso assegurar que eu coloquei as pessoas certas na mesa. São elas que vão analisar e vão chegar na solução. Qual é a quantidade máxima de pessoas que eu posso ter aqui? O suficiente para a Virgínia lembrar. Se a Virgínia não lembrar das pessoas, eu não tenho segurança alguma que ela vai chamar os especialistas certos. O limite é a memória da Virgínia. E a pergunta que eu te faço é: a Virgínia consegue lembrar de quantas pessoas no máximo? E um cara fez essa mesma pergunta, o nome dele é Robin Dunbar. Na década de 90, ele fez uma pesquisa sobre qual a quantidade máxima de pessoas que você pode se lembrar. E ele chegou ao famoso número de Dunbar. Quem leu aquele livro do Harari, o Sapiens, vai lembrar desse número? Que é o 150. Segundo o Robin Dunbar, e agora é aquele número que eu te falei que eu ia te explicar, segundo o Robin Dunbar, a quantidade máxima de pessoas que você se lembra de forma significativa é 150. O que significa lembrar de forma significativa? Não é que a Virgínia conhece só o meu nome. Ela olha e fala, ah, não, é o Gino. O Gino não é aquele professor careca que dá aula de ágil? Eu conheço ele. É mais do que isso. O lembrar de forma significativa é quando a Virgínia lembra dos projetos que eu gerenciei, dos meus valores pessoais. Ela lembra do que eu gosto, do que eu faço, do que eu já fiz, de como eu gerencio os projetos. Ela lembra mais do que simplesmente de mim. E segundo a pesquisa do Robin Dunbar, o número máximo de pessoas que você se lembra de forma significativa é 150. Como é que ele fez essa pesquisa? Né? Foi muito legal, porque essa, o Robin Dunbar é um antropólogo, né? Então ele fez pesquisas com tribos de Homo Sapiens. Como vocês se lembram, nós éramos caçadores e coletores, certo? O Homo Sapiens, há algumas dezenas de milhares de anos atrás, ele é, era um grupo, eram, éramos grupos que... Chegávamos no local, caçávamos naquele local, colhíamos o que tinha naquele local e quando os recursos naquele local começavam a se tornar escassos, a gente levantava acampamento e ia embora. Até que nós fomos domesticados. E quem domesticou o ser humano? Você sabe não? Eu achei incrível quando eu li isso no livro do Harari. Nós fomos domesticados pelo trigo. É o trigo que domesticou a gente. Quando a gente começou a cultivar trigo, a gente começou a se tornar fixo. E a gente parou, a gente aprendeu a cultivar e não precisava mais levantar. E aí ele fala que o Homo Sapiens é o um animal domesticado pelo trigo. Eu achei incrível essa visão dele, porque foi naquele momento que a nossa sociedade ficou fixa num lugar e não teve mais que levantar. Mas quando nós levantávamos acampamento, e íamos embora. Qual era o tamanho do nosso grupo? Essa foi a pergunta que o Dunbar respondeu. E ele percebeu que dificilmente os grupos de Homo sapiens há 70 mil anos atrás eram grupos de mais de 200 pessoas. O tamanho máximo era de 200. Só que não era muito comum ter 200. Normalmente, os grupos de Homo sapiens variavam entre 100 e 200 pessoas. Então, imagina uma curva normal em que você tem o limite inferior de 100 e o limite superior de 200. E você até tem grupos com 20 pessoas, 30, alguns com 210, só que esses são outliers. A maior parte dos grupos de Homo sapiens girava em torno de 150 pessoas. 150, porque é o número máximo de pessoas que você consegue se lembrar. E o que acontece quando a gente não conhece as pessoas? A gente começa a colocar burocracia para se proteger um dos outros. Quando eu conheço o Maicon, eu sei o que o Maicon valoriza, eu sei o que o Maicon gosta, eu sei o que o Maicon fez, eu sei se o Maicon é bom ou não é, se eu concordo com a forma de enxergar o mundo dele ou não, então eu conheço e confio nele. Mas quando eu não confio no Maicon, o que, que eu tenho que fazer? Colocar burocracia e processos que me protejam dele. E à medida que os nossos grupos foram ficando mais inchados, a burocracia entrou de, na, na vida humana de uma maneira incrível. Então. Os grupos de homo sapiens, que você consegue se lembrar de forma significativa, tendem a ser, no máximo, de 150 pessoas. Interessante que depois o Dumbar repetiu essa pesquisa, não apenas... Como toda pesquisa, ela tem críticas. Toda pesquisa tem. Isso é saudável para a ciência. Mas é interessante que a pesquisa do Dunbar ela foi repetida com chimpanzés. E sabe o que é mais interessante? Os chimpanzés, que como vocês sabem, tem no... mais de 99% da genética do chimpanzé, é igual à nossa. É, eles têm exatamente o mesmo comportamento. Quando os grupos passam de 150, eles se dividem em dois. O máximo que é porque o chimpanzé precisa ter um contato muito próximo um com o outro para que eles possam confiar. Isso é incrível, né? E esse número 150 aparece em uma série de outros estudos, é bem interessante, caso você queira. É justamente conhecer um pouco mais. É justamente por isso que o número máximo de pessoas que a vi vai lembrar é 150. Senão, eu não tenho mais garantia. De que ela vai colocar as pessoas certas. Pode ter alguém muito melhor para estar aqui que ela não se lembra ou não conhece. 150 é o número máximo de pessoas aqui. Quando você vem para cá, você sai do passado. E agora você entra no presente. E é aqui que o negócio fica legal. Aqui é o domínio do complexo. O domínio do complexo é quando o problema ou a decisão que você está resolvendo não possui referências no passado. Ela possui referências no presente. Não adianta você buscar boas práticas ou melhores práticas para resolver esse problema. Porque a melhor prática ou a boa prática é, antes de mais nada, uma prática do passado. E se aqui o passado não resolve, não adianta recorrer a ele. Aqui eu tenho práticas que emergem a partir do aprendizado práticas emergentes. No complexo. Aqui eu não tenho um checklist que me diga o que resolver e também eu não posso perguntar para especialistas porque eles não conseguem olhar para o passado e me dar resposta. Então eu preciso criar um ambiente no qual eu consiga testar de forma segura para aprender, adaptar e ajustar. Aqui eu preciso de ambiente seguro para falha. E eu preciso de feedback em tempo real. Quanto mais rápido eu recebo feedback, se eu estou no caminho certo ou não, mais rápido eu consigo adaptar para um caminho melhor. Feedback em tempo real e ambiente seguro para falha. Não adianta você ficar parado entendendo, aqui eu estou tá quente está frio, aqui eu desci a pé. Não adianta ficar parado entendendo. Você tem que dar um passo. Você tem que ter segurança para dar um passo e aprender depois de andar. Por isso, o complexo é o ambiente no qual você vai sondar para depois entender e depois responder. Dê um passo, aprenda com o que você viu ao dar o passo e agora crie um passo melhor depois. E como você sabe que você está indo no caminho certo no Tá Quente Tá Frio? Não é pelo resultado do passo. E agora você vai ficar doido comigo. O resultado do passo não te diz nada. E vou te mostrar por quê. Imagina que eu estou aqui brincando onde tá quente Tá Frio com o Luiz Fernando Coutinho. Eu dou um passo aqui. Estou buscando aqui o, o ponto B de novo, hein, Fê? Estou aqui, cara. E. Eu dou um passo nessa direção e o Luiz me fala: Gino, tá frio. Mas quando o Luiz falou isso, eu tava olhando no telefone celular e não ouvi o que ele falou. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou vir pra cá de novo. Eu acabei de queimar um passo à toa. E por que eu dei um passo errado? Porque eu não aprendi com o que o Luiz me falou. Se eu tivesse ouvido e aprendido com o que ele me disse, eu não tinha ido para mesma direção. Agora vamos pegar um outro exemplo com o Luiz Fernando ainda. Ponto A, eu. Ponto B, o Fê. Agora eu dou um passo pra cá e o que eu tô buscando tá aqui, ó. E aí o Luiz fala: Gino, tá quente, velho. E eu tava de novo com o telefone e celular na mão. Aí eu faço aqui agora. Sacou? Eu dei o passo certo e não aprendi de novo. Se você der o passo certo e não aprender você não vai ter segurança de que o próximo passo será melhor se você der o passo errado e não aprender você não vai ter segurança de que você não vai cair no mesmo buraco de novo então o sucesso do passo por si não é o melhor indicador aqui o melhor indicador aqui é o quanto você aprendeu com o passo que você deu Crie. Um ambiente no qual você possa aprender o mais rápido possível, porque é justamente esse aprendizado que vai te, ajustar, te ajudar a dar passos melhores no futuro. Lembra? As estruturas, sistemas e culturas do século XX não funcionam. Ninguém aprendeu isso na escola, velho. Para você, todo projeto é assim. Ó. Planeja, executa, monitora e ajusta, né? Quem aqui aprendeu? Executa aprende, ajusta e planeja agora. Ninguém, velho, isso aqui é novo pra gente. Quer saber do que mais? A estrutura da sua organização não está preparada para reconhecer as pessoas por aprendizado, hein? No final do ano, você ganha participação nos lucros e resultados, meu amigo. Você não ganha participação nos lucros, resultados e aprendizados. Aprendizado e inovação é muito visto como brincadeira. A gente não está acostumado a considerar PD, pesquisa e desenvolvimento, e aprendizado organizacional como um ativo importante. E organizações que não aprendem, como já dizia Peter Sand na quinta, na quinta disciplina, estão fadadas ao insucesso no século XXI. O aprendizado é a moeda do século XXI para as organizações. Qual é o estilo de liderança que você precisa aqui, hein? E aí, como é que você faz aqui? Nelson, Nelson Cipriano está com a gente como líder. Qual é o tipo de liderança que eu espero aqui? Não adianta você botar o Nelson como líder e falar para ele te dizer o que fazer. Sabe por quê? Porque ele não sabe. Como você está em um contexto novo, o conhecimento não está na cabeça do Nelson. Se tivesse na cabeça do Nelson, você podia dizer que era um problema conheci conhecido. Mas como você está em um problema conhecível, velho, não adianta você colocar na conta do Nelson. Aqui eu tenho uma fraca dependência do Nelson e eu tenho uma forte dependência do time. As pessoas têm que se conectar e encontrar respostas juntas. E a liderança vai emergindo e revezando à medida que o tempo passa. Quando eu era criança, minha mãe fazia um. A gente tinha um sítio, né? Minha mãe fazia aniversário meu sempre no sítio. E a última brincadeira do aniversário, ela pegava um baú enche de chocolate, escondia em algum lugar do sítio. Ela preparava isso antes. E ela ia pendurando dicas no sítio inteiro. E aí saía aquela renca de moleque atrás do, do baú de doce. E aí, quem é o líder? Não tem líder. Ninguém sabe onde está o negócio. Mas a Flávia, de repente, encontrava uma Uma dica, Flávia, pendurada na, na cerca. Aí ah, contei aqui uma dica. Aí a Flávia pega a dica e lê. O doce está no lugar mais alto do sítio. Cara, quem sabe o lugar mais alto do sítio? Aí o Júlio, o Vitor, fala: Eu sei onde fica, fica lá em cima naquela montanha. Bora seguir o Júlio. Naquele momento, o Júlio se torna o líder. Mas quando chega lá em cima da montanha, ele encontra uma outra cartinha dizendo: aqui, outra dica. Tá. O, o doce está perto da flor mais cheirosa daqui. Cara, quem entende de flor aqui? Aí a Dani levanta a mão e fala: pô, eu entendo. Mais cheirosa é aquela ó, a dama da noite. À noite ela fica com cheiro, mas vai um tá lá que tá lá. A Dani, naquele momento, é a nossa líder. Percebe o que tá acontecendo? A liderança, ela é situacional, ela é emergente e ela se reveza. Uma hora um de nós se torna o um líder, outra hora é outro. Por isso a gente fala que no ágil não tem liderança central. Você percebe que não é uma questão ideológica? É uma questão estrutural. Não ideológica. Não é um movimento de melhora na qualidade de vida ou ágil. Os problemas complexos ou os problemas que requerem adaptação constante precisam de uma liderança descentralizada porque eles não funcionam de outro jeito. Não é por uma questão ideológica, política ou passional do ágil. Não é isso. É porque essa estrutura não aceita um controle central porque ninguém nesse sistema consegue saber a resposta. A resposta emerge a partir da conexão entre as pessoas. Agora, para eu aceitar. Que a Flávia vire líder, Para eu aceitar que a Dani vire líder, o que, que eu preciso? Não tem ninguém dizendo que ela é líder. Eu vou autorizar a Dani a ser líder sem ter um crachá de líder. Como é que eu faço isso? Quando eu tiver confiança. Agora você percebe porque os valores do Scrum que a gente viu no comecinho da aula de hoje são tão importantes para esse time funcionar? Se eu não confiar na Dani, eu não deixo ela virar líder e eu não sigo ela. E o que é confiança? Uma vez no Ministério da Ciência e Tecnologia, quando eu trabalhava lá, tendo uma conversa com um amigão meu sobre confiança, ele me deu a, maior, a melhor definição de confiança que eu já vi até hoje. Nenhum livro foi capaz de ser tão preciso quanto ele. O meu amigo Anderson, falando sobre confiança, ele falou: eu falei, Anderson, o que você entende como confiança, cara? Ele falou: Gino, confiança para mim. É, por exemplo, ele me falando, tá? Por exemplo, quando eu era policial militar. Quando eu era policial militar, eu ia para uma operação sempre eu e mais alguém. Porque imagina que eu acabei de entrar num um terreno e tá rolando um, um assalto ali. Cara, eu só consigo enxergar aqui. Se o ladrão tiver aqui atrás, ele me mata, velho. Então eu tenho que ter alguém que consiga enxergar aqui atrás. E eu também tô enxergando onde a pessoa não enxerga. Aí eu falei, saquei. Pra você, confiança é quando você tem alguém que consegue enxergar onde você não enxerga? Ele falou, não, cara, é mais do que isso. Confiança é você ter alguém armado atrás de você e ter certeza que a pessoa não vai atirar em você. Falei, Caracas, velho. E nessa mesma hora eu fiquei pensando, pra quem eu daria uma arma, deixaria a pessoa atrás de mim e nunca olharia para saber se vai atirar em mim ou não. Cara. Quem eu conseguiria dar esse tipo de poder? E foi assustador, porque é pouquíssima gente. Mas a pergunta mais assustadora foi a outra. Quem eu acho que daria uma arma para mim? Eu falei, caracas, velho, eu tô lascado, eu tenho um problema de confiança é isso para resolver na, na, no meu time. Confiança é isso, mas tá certo. Na tua empresa não vai ter arma, pelo menos eu espero que não. Então, qual é a arma numa empresa? O que simboliza a arma numa empresa? É o erro. É o erro. Quantas empresas vocês conhecem que o erro é a arma? Se eu descobrir que o Etori errou, eu vou lá e deduro, deduro, ó. pessoal, o Etori fez um experimento aqui, acabou de gastar 15 reais à toa, porque ele ele, ele desperdiçou o grampo na nossa empresa. Por favor, vamos falar mais cuidado com o Ettore, porque ele não sabe muito bem lidar com os recursos da empresa. Ou então não. A Sheila, ela acabou de ter uma ideia besta aqui, que ela falou pra gente andar pra aquele lado. Olha só que coisa ridícula. Não, não ouçam a Sheila, porque ela... Se eu tiver medo de errar, eu não vou falar caminhos alternativos. E é justamente o medo do erro que muitas vezes faz com que as pessoas não apostem na inovação. Para eu ter uma equipe que consiga inovar, eu preciso ter uma quantidade de pessoas pequena o suficiente e com uma conexão suficientemente forte para que eu tolere pequenos deslizes. Outra pergunta difícil para você hoje. Qual a quantidade máxima de pessoas que você pode tolerar erros sem ficar desconfiada? Sem ficar achando que estão querendo te derrubar. Sem ficar achando que estão querendo armar para você. Qual a quantidade máxima de pessoas que você pode conviver sabendo que a pessoa tá errando, mas confiando suficientemente nela para saber que aquele erro não significa uma má vontade ou uma segunda intenção? 15 15 segundo Dunbar é o número máximo de bons amigos. São aquelas pessoas que você aceita pequenos desvios, aceita pequenos erros, porque você sabe que não são erros de valores. São erros normais que não vão afetar o que a pessoa é ou o que ela vai fazer para você. É justamente por isso que no domínio do complexo a quantidade máxima de pessoas que nós podemos ter é 15. Uau, muita coisa, hein? Fala falar uma coisa, você quer conhecer isso aqui também? Então você vai ter que voltar amanhã, hein? Não vou acabar isso aqui hoje, não. Se você quer saber aqui, e aqui é muito legal, porque aqui você vai se identificar demais. Mas mais legal do que esse é esse aqui, ó. Que eu não te falei ainda. Se você quiser conhecer esses dois, volta amanhã. E mais do que isso, traz alguém com você. Fez sentido para você? Esse dia de hoje? trouxe informações valiosas sobre ágil, trouxe informações valiosas sobre tomada de decisão. Você percebeu que não é mindset? Sabe que esse é o primeiro curso de ágil que você não vai ouvir falar nenhuma vez a palavra mindset? Porque não é um estilo de vida, é uma forma de resolver problema. Vamos trazer um pouco mais de ciência para dentro das organizações. Aí a gente pode diminuir a nossa dependência passional das decisões que a gente toma. Mas antes de acabar, eu quero ouvir vocês. E eu sei que talvez vocês queiram comentar, agradecer, tal. Vamos combinar o seguinte, vamos deixar isso para o final. E vamos focar nesses 10 minutos que a gente ainda tem para perguntas? E aí vocês podem, por favor, levantar a mão para fazer pergunta, alguma coisa que não tenha ficado clara ou que vocês queiram abordar mais comigo. E eu vou pedir para o meu time. Lu, por acaso você tem alguém que você já alguma pergunta no YouTube que você já viu e queira trazer para mim? Porque outra vez eu fechei com o Zoom, agora eu podia começar com o YouTube. Tem alguma coisa? Tem uma pergunta sim, Jean. É, o adaptativo tem alguma restrição para uso em projetos de grande porte? Projetos que tenham um prazo longo, por exemplo? Não. O adaptativo é uma forma de pensar para resolver problemas que a solução não existe no passado. Mas não há uma, uma. uma restrição em relação a isso. O que acontece normalmente é que projetos muito grandes como esse, normalmente, eles têm um orçamento muito sensível. E. Às vezes as pessoas não estão dispostas a adotar uma abordagem empírica em um contexto muito alto. Mas no Ministério da Ciência e Tecnologia, onde eu trabalhei durante muito tempo, boa parte dos projetos é assim, né? Você já imaginou quando foram construir o primeiro acelerador de partículas? Você pensou nisso. Né? O tamanho disso. Você acha que foi um projeto preditivo? Não foi. Então, antes de chegar na versão final, houve vários protótipos, vários protótipos. Tudo depende do teu apetite a investimento em conhecido ou conhecível, mas não há uma restrição do tamanho do projeto. O que normalmente há é medo. Pelo fato de ser projeto grande e as pessoas saberem que a solução não existe no passado, o medo de afundar é muito grande. E esse medo fica ainda mais forte quando a gente não usa o aprendizado dentro da empresa. A gente não valoriza o aprendizado, a gente só olha para o fracasso. Fala, putz, gastamos 100 milhões nisso, mas e o aprendizado? A gente não usa isso como ativo. Com o dia que a gente começar a entender o aprendizado como um ativo, o fracasso do ponto de vista de resultado vai se tornar um aprendizado importante para soluções futuras. Eu lembro uma vez quando perguntaram para o Thomas Edison, né, doutor, como é que o senhor se sente tendo gasto uma fortuna com experimentos fracassados? eu o Edson falou o seguinte: eu não gastei um centavo com experimento fracassado. Como assim? Todos os experimentos do senhor deram certo? Ele falou: eu não meço o experimento por sucesso, eu meço por aprendizado. E todos eles foram imprescindíveis para o meu aprendizado. Isso sim é uma mudança na forma de enxergar o mundo. Isso sim. Não tem a ver com ágil ou não, mas tem a ver com o investimento e a natureza do investimento. Show de bola, hein? Mega pergunta. Serafim, você, velho. você consegue abrir a, o áudio aí, Serafim, vê se você consegue. Cara. Abri, abri, a, abri agora, abri agora Serafim. Deixa eu ver você, Abri cara. agora, tudo bem? Como eu, é que você tá? Ó, tô aqui. É, pô, bom te tudo ver. jóia, graças a Deus, e contigo? O, agora, cara. Eu, eu acabei, na, na, naquele teu tempo que você deu logo após o intervalo, as perguntas, eu acabei e tive que sair, né, pô, e voltei agora há pouco e tô pegando o finalzinho. Legal. Então eu não sei o que, que rolou depois, mas eu queria contribuir com uma coisa, se você me permite. Você claro. deu ex... voltando lá atrás, você deu o exemplo do, do problema consciente que está no passado, o problema lá do conhecido que é o presente e daquele palavrão que foi a primeira vez que eu escutei na vida do Inconsegui. É, um... conhecido, é o que conhecido tá no passado. Do USB. Conhecido no passado, conhecível no presente e incognoscível no futuro. Incognoscível. Esse Legal. você não deu o exemplo de como o ponto A chega no ponto B se Legal. a caneta estiver no ponto A e você não pode fazer nenhum risco. Está falando do incognoscível, né? Isso. Legal. O Eu ponto acho que seria a isso. É isso. O ponto A ele representa o, o problema e o ponto B representa a isso. solução. No caso do conhecido, você eu conheço os dois che... pontos. Certo? No, no, no então, caso tá do conhecido... Conhecendo... No conhecido, no primeiro problema, no problema conhecido do Isso. passado, eu conheço os dois pontos. Eu conheço o ponto do problema, que é o A, e eu conheço a solução, porque ela é conhecida, ponto B. No caso do conhecível, eu conheço um ponto, que é o problema, mas eu não conheço a solução. Tá. O problema é novo... E não tem solução ainda Ou porque a solução existente do passado Ela já chegou no seu, no seu limite E agora eu vou precisar criar uma solução nova Para aquele problema Então eu conheço o ponto 1 um de, de partida Que é o problema Mas eu não conheço o ponto de chegada Percebe que a semelhança entre o conhecido e o conhecível É justamente essa Nos dois você tem que conhecer o problema Por isso que o mapa do problema é a ferramenta mais importante de hoje No incognoscível certo. Eu não conheço nenhum dos dois pontos Porque o problema ainda não existe Ah tá é que Ele eu ia fazer pode... uma brincadeira da solução, da solução de você saber onde está o ponto A, sabe onde está o ponto B e como é que você chega de A em B sem fazer um risco no papel. No caso do ponto, isso, o exemplo que eu dei é de um plano bidimensional, né? Se você dobrar o papel, você consegue é, fazer uma é. outra... uma outra, Mas aí você, você cria uma terceira dimensão no plano, um eixo Z, né? Agora, o, no caso do incognoscível, Serafim, não existe o problema ainda. Você não tem um ponto de partida. Então você parte de uma análise de monitoramento de sinais fracos. Que, que é o tipo, cara, o que precisa começar a acontecer para eu entender que esse problema vai acontecer no futuro ou não. E você monitora esses sinais. Caso você queira conhecer mais sobre o incognoscível, um cara que eu recomendo muito para você, não é um cara fácil de ler, mas é tão interessante, tão interessante, que ele se torna uma, uma leitura muito legal. Esse livro foi considerado um dos livros mais influentes depois da Segunda Guerra Mundial. Se eu não me engano, era o 12º livro mais influente. A Lógica do Cisne Negro, do Nassim Taleb. Os livros do Taleb são difíceis de ler, mas são muito interessantes. O impacto do altamente improvável e na lógica do cisne negro ele fala sobre eventos improváveis chamados cisnes negros. O Taleb ele é um investidor de Wall Street, um cara que ficou milionário em Wall Street, né? Então o que ele mostra é como, e pelo fato de ser matemático também, como um investidor é, de Wall Street consegue se beneficiar do, da percepção dos padrões porque já que você não consegue saber qual investimento vai dar certo ou não, você tem que monitorar padrões que emergem. E apostando nesses padrões, você descobre quais são os padrões mais promissores. O Warren Buffett, por exemplo, é um, durante muito tempo foi um dos caras mais ricos do mundo. O que, que o Warren Buffett faz que a gente não faz? Ele consegue enxergar padrões onde as pessoas não conseguem. E é isso aí que você, tra... isso que você trabalha no incognoscível. Tentar entender incognoscível. padrões, monitorá-los e apostar neles. Entendi. Entendi. O, ruim, Entendi. o ruim do incognoscível é que você vai apostar muito e vai ganhar pouco. Mas o dia que você ganhar, você paga tudo. assim. Porque imagina uma empresa que há 10 anos atrás apostou numa pandemia há 3 anos atrás. Foi velho, bora fazer uma estrutura para poder fazer máscara e, e álcool gel, porque daqui a pouco vai estourar uma pandemia. A empresa que saiu à frente, na hora que estourou, ela estava muito mais preparada do que as outras. Agora, a quantidade de frustração que você tem até conseguir acertar é enorme. Por isso, é um investimento de risco e no portfólio, não no projeto. Entendi. Entendi. Show. Bom estar contigo aqui, velho. Obrigado. Parabéns. Parabéns. Obrigado, Obrigado. para Parabéns você Obrigado. pela sua decisão de estar aqui. Obrigado, cara. É... Vamos para. Ana Lúcia. Depois a gente vai. Tem pergunta do YouTube aí, Lu? Tem? Depois eu vou para você. Ana. desculpa, estava fechada aqui. Imagina. Boa noite, tudo Boa bem. Boa noite. Tudo bom e você? Tudo jóia. Gino, com relação a essa pergunta do Complexo, eu vou ler aqui porque eu notei muita coisa, tá? É, você falou que a liderança tem que ser situacional, certo? Então ela certo. depende da confiança e da necessidade e a resposta vai emergir. Ela também é flutuante, ela pode estar hora com uma pessoa, hora com outra, é igual no exemplo que você falou lúdico lá da brincadeira de criança, é isso dentro da organização é exatamente aquilo. Eu preciso habilitar uma, uma liderança emergente e que vai revezando, né? E esse, esse revezamento acontece justamente entre as pessoas. É por isso que a confiança é também é tão importante para que eu habilite outras pessoas a liderarem, mesmo que elas não tenham formalmente o crachá de líderes. E se você não confia nas pessoas, você não habilita esse tipo de liderança. A desconfiança impede que a liderança aconteça. Então, nesse caso aí, eu teria que ter só expert em. Em toda a equipe para que todos pudessem ter a capacidade de liderar naquele momento certo é só, é, a compet... é, só... é só a competência técnica que faz você confiar em alguém? Não, de maneira nenhuma. Então, não é só isso. Ok, não é só isso. Você vai precisar habilitar a confiança com outras questões. Um cara que você pode consultar para entender um pouquinho mais de confiança, caso você queira, um cara chamado David Meister. Tem um livro que ele publicou chamado The Trusted Advisor, ou Conselheiro Confiável. E ele, ele coloca naquele livro a equação da confiança. Ele apresenta quais são os atributos que geram a confiança. A conhecimento técnico é um deles, só que são quatro. Então tem mais três atributos ali. Recomendo muito. E uma boa liderança é aquela que habilita um ambiente de confiança nas equipes. Ok. Obrigada, Obrigado, Lu. Prazer meu. te ver de novo. Muito meu, bom estar aqui de novo. Meu. Obrigado você. por estar aqui, Ana. Obrigado por ter vindo. Imagina, Lu. não podia perder. Ah, obrigado demais. O que você traz a gente, Lu? É, mais uma pergunta, vamos lá. Oba. Qual o momento de usar o Kneve? Antes, antes de se iniciar o projeto? Excelente pergunta, né? O que, que o Kneve, Qual é a utilidade do Kinevin? A partir do entendimento do problema, ele me mostra qual a forma de agir. Então, qual é o melhor momento para você utilizar o Kneve? É, eu entendo que não é um único momento, mas que antes de começar é fundamental, porque a partir da, da, do uso você vai descobrir qual é, qual é a métrica que eu vou usar para o meu time. E aquela máxima do ele Hugo é naquele né? livro A Meta: Diga-me como me medes e dir-te-ei como me comportarei. Se eu tiver um time trabalhando aqui, mas eu estiver usando métricas daqui, lembra quando eu dei o exemplo do médico? Se você tiver um grupo de médicos e estiver medindo os médicos por quantidade de pacientes que eles atendem por minuto, você vai detonar a qualidade do atendimento. Porque eles vão ficar menos preocupados com a eficácia do tratamento e mais preocupados com a quantidade de pacientes. E o problema está onde? Na métrica. O entendimento do problema é fundamental para que você possa habilitar a métrica certa. Então, isso acontece previamente ao projeto. O que acontece, Lu, é que à medida que você anda, o mundo também está movendo. E à medida que o projeto anda, o que hoje é conhecível pode se tornar conhecido amanhã. Por isso é importante que, periodicamente, você reavalie se você continua num contexto complexo ou se agora você está num contexto complicado, ou vice-versa também, hein? Porque hoje, imagina só quem estava na pandemia antes da pandemia e depois da pandemia. Quantas coisas compl complicadas se tornaram altamente complexas na pandemia? Quantos planejamentos estratégicos caíram da parede no dia seguinte à pandemia? Porque um evento externo transformou o complicado em complexo. E aí você tem que mudar tudo de novo. É justamente aí que você tem uma organização ágil. É aquela que consegue perceber que o contexto do problema mudou. E agora que o contexto mudou, eu tenho que me adaptar ao novo problema. Por isso, o Kinevin é uma ferramenta para você ter debaixo do braço. E você utilizar essa ferramenta com muita frequência sempre que você perceber que alguma coisa pode ter mudado no contexto do problema. Faz sentido? Show de bola. Eu vou até, eu sei que a gente já passou do horário, então eu vou fazer duas coisas agora. Eu vou primeiro fazer um encerramento, e esse encerramento ele é formal, tá? Só para dizer que a gente tá encerrando no horário, e eu vou ficar até 15 para as 11, para poder tirar mais algumas dúvidas em respeito à turma que tá com a mão levantada, a gente fica mais uns 15 minutinhos aqui. Então, Formalmente, oficialmente, eu quero agradecer a vocês pela vinda no primeiro dia do treinamento. Espero que tenha trazido bons insights para vocês, que tenha, fazido, que tenha feito sentido para vocês é, estarem aqui com a gente e que vocês possam é, fazer agora a diferença nos projetos de vocês utilizando esses métodos. Espero que realmente tenha feito a diferença e que vocês possam é, entender o ágil agora de uma maneira um pouco mais profunda do que simplesmente uma mudança de mindset porque como você viu não é uma mudança de mindset é uma palavra mindset não vai aparecer aqui muito obrigado por terem vindo por favor venham amanhã tragam outras pessoas porque embora não estejam inscritas está no canal do YouTube e se se hoje foi importante para você se fez a diferença para você Tomara que amanhã faça a diferença para outras pessoas também. Então, traga e obrigado por ter vindo. E quem está aqui com a gente agora vai ter mais dúvidas até 15 para as 11, depois a gente vai descansar para poder estar inteiro para trabalhar amanhã e para continuar. É, vamos para Miriam Rodrigues, depois a gente vai para YouTube. Ô, oh, Gino, eu não sei se é consequência do COVID, que minha memória ficou muito ruim, mas eu fiquei confusa a hora que você colocou aí no CNEF, que o complicado e o claro, a quantidade de pessoas é a mesma. É, o que muda é o limite. No claro, você tem não tem limite. Pode ser mais do que 150. E no complicado, é menor ou igual a 150, porque 150 é o limite, o limite superior de pessoas que você pode se lembrar, né? Então... Talvez a, a única confusão que você tenha feito é em relação ao sinal. O sinal aqui é maior e aqui ele é menor ou igual. Então aqui não tem limite. Aqui eu poderia colocar um infinito, vai? É que a gente sabe que isso não existe, né? Não existe equipe com quantidade infinita. Mas eu posso colocar mais do que 150 para que você saiba que aqui não há um limite estabelecido. Aqui há um limite e o limite é o quê? É a memória. É, quantas pessoas a vi consegue se lembrar e ela consegue se lembrar de no máximo de forma significativa ela consegue se lembrar de no máximo 150 pessoas enquanto aqui não tem esse limite Fez sentido sim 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 agora... é, o sinal. é o sinal foi esse... talvez esse ponto tenha feito diferença agora sinal não beleza e depois você vai falar sobre a aporia e o caos amanhã poria não mas o caos e a... o confuso, sim. Então aqui eu vou olhar só como confuso, mas eu não vou des... não vou desenvolver é, a visão de aporia e confusão, porque isso... nesse contexto do curso não... isso é mais avançado. E como a gente está fazendo o que fundamentals, eu vou parar pelo confuso, mas você já sabe que aqui tem uma tem dois tipos de confusão diferentes. Uhum. Muito Beleza, bom. obrigado. Obrigado eu, Lu. Tem mais uma pergunta aqui. É... Repete, por favor, Lu. Tá. Nos dias de hoje, em que o conhecimento nas empresas mudam rotação de pessoas, acha pertinente a documentação das soluções/barra projetos? Repete por favor, Lu. Nos dias de hoje, em que o conhecimento nas empresas mudam rotação de pessoas entre parênteses, acha pertinente a documentação das soluções? Barra projetos. Mesmo que não mudasse, né? Se você não documentar, você não, você não aproveita o conhecimento gerado. Esse é o ponto. Se você não documenta, você não aproveita o conhecimento para um problema conhecido. E o problema conhecido, ele não se torna, ele continua eternamente conhecível. Percebe isso. Se eu não documento a solução, o problema se torna constantemente conhecível. Porque eu estou re sempre repetindo o mesmo erro. É, o ponto é quando você documenta. Esse é o ponto. No conhecido, você documenta a priori, porque o documento já existe. está usando o racionalismo, está usando o, o pensamento cartesiano, está fazendo uso do conhecimento a priori. Agora, quando você está num contexto conhecível, o conhecimento é a posteriori. Então, você documenta depois de saber que o caminho está certo. Lembra a tá quem está frio. O tá quem está frio, você não vai documentar todos os passos errados. Você vai... Testar os passos até que o passo quente apareça. E aí sim, uma vez aparecido esse passo, você vai documentar esse, pra, esse passo. No caso do, do conhecido, o passo já foi documentado antes. E o que você está fazendo é, dada a natureza conhecida do problema, você está fazendo uso de um passo que já foi documentado. Então a documentação sempre existe. O ponto é em que momento ela é gerada. Nada que eu conheça, não quer dizer que não exista, tá? Mas não há nada que eu conheça que justifique não documentar. Deixa eu contar um exemplo, dois minutos. Tem um cara chamado André Guen. Já ouviram falar desse cara? O André Gain ele ganhou dois prêmios na vida dele. Um prêmio que é o prêmio Nobel, que vocês conhecem, e outro prêmio que é chamado prêmio Ig Nobel. O prêmio Ig Nobel ele é dado às invenções mais absurdas do mundo. Se você fizer um negócio que não sirva para absolutamente nada, você corre o risco de ganhar o prêmio Ig Nobel. E o André Gain, um cientista russo, ele ganhou o prêmio Ig Nobel por ter feito uma RAM flutuar utilizando semicondutores. O que, convenhamos, não mudou a vida de ninguém, exceto da RAM. Que Teve uma experiência transcendental e certamente pôde compartilhar com as amigas dela de Aquário. Mas o resto do mundo não se beneficiou em nada disso. E ele ganhou o Ig Nobel por conta desse prêmio. Tempos depois, o André Gain ganhou o Nobel. E aí chamaram ele e perguntaram: doutor, tipo Xuxa, né? Quer dar mandar um beijo para quem? Mamãe, papai, é para você. Aí, doutor, a que o senhor atribui o prêmio Nobel que o senhor acabou de ganhar? E o André Gain deu uma finetada. Eu tive a oportunidade de trabalhar com o time dele no ministério. Pause na história. Eu trabalhei num projeto chamado projeto Grafeno. O Jorjão, eu tenho certeza que conhece o Grafeno, pela, pela, pelo conhecimento dele de tecnologia. E depois a gente pode até fazer um bate-papo sobre isso, João Eu saber o que você pensa disso. Mas o Grafeno, ele é visto como um possível material promissor para a substituição do lítio. E o lítio, como a gente sabe, ele já alcançou o seu limite tecnológico. Assim, ele não, você não consegue expandir o lítio da maneira que a gente precisa para poder ganhar mais mobilidade em dispositivos móveis. Mas a hora que a gente conseguir um novo tipo de armazenagem de, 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 de eletricidade, de energia, que seja muito melhor do que o lítio, a gente vai ter um salto enorme no que a gente conhece como dispositivos móveis hoje, mobilidade. E o grafeno é um possível candidato a substituir o lítio. Esse material, o mercado está de olho no grafeno desde a década de 80. Mas o processo para extrair grafeno é tão caro, tão caro, que invia inviabiliza qualquer aplicação. Então, desde a década de 80, o mercado não fala de grafeno, mas está monitorando. Porque se um dia descobrirem como extrair grafeno melhor, mais barato, o mercado, vum, cai em cima desse projeto. E quando perguntaram para o André Gain, que ganhou o prêmio Nobel por ter descoberto uma nova forma de extrair grafeno, perguntaram para ele, doutor, a que o senhor atribui o prêmio Nobel? E ele falou, eu atribuo aos experimentos de sexta-feira. O que, que significa experimento de sexta-feira? Experimento de sexta-feira é porque toda sexta-feira o André Gain ele para o laboratório dele, olha o que é investir em inovação e pesquisa, hein? Ele para o laboratório Corta na carne Ele para o laboratório dele Chama os cientistas que trabalham lá e fala Pessoal, toca o terror Só experimento maluco Só experimento maluco Tem que ser só coisa louca Que ele fala que o experimento de sexta-feira à noite É aquilo que você não deveria fazer É coisa ridícula Como colocar uma rampa voar Foi numa sexta-feira que a rampa voou Mas numa outra sexta-feira ele estava com um amigo dele no laboratório e eles tiveram a mesma ideia que a Isabel, de 5 anos, minha filha, teria. Falaram, velho, vamos pegar lápis, lápis, vamos pegar uma corrente e fita crepe. Vamos botar uma pressão na graf no grafite do lápis até sair água do grafite. Vamos pressionar essa água até desaparecer o grafite na corrente e vamos colocar na fita crepe para ver o que acontece. Resultado, meter uma pressão com a corrente lá no, no grafite desapareceu o grafite na na fita crepe Aí eles foram, vamos olhar no microscópio, velho. olha coisa de criança, cara, coisa de curiosidade criança. Vamos olhar no microscópio o que aconteceu aqui dentro? E quando eles botaram a fita crepe no microscópio, o que, que eles acharam ali? Grafeno. O cara conseguiu chegar no grafeno com fita crepe, velho. Desde a década de 80 que o mercado não faz nada com grafeno porque não sabe. O cara descobriu como chegar no grafeno com fita crepe e grafite de lápis. Ele ganhou o Nobel com isso. Agora, o que fez ele ganhar o Nobel não foi o experimento. Foi uma regra que toda sexta-feira à noite tinha. Tudo o que for feito aqui tem que ser documentado. Tudo. Porque você não sabe quantas rãs vão voar. Mas na hora que você acertar um experimento, meu amigo, se você não tiver documentado, você não reproduz ele nunca mais. Então a regra da sexta-feira à noite é: façam coisas loucas. Mas documentem tudo. E aproveitando o Jorge, que eu falei duas vezes dele aqui hoje, fala a terceira do Jorge, que uma das, um dos projetos que eu mais me arrependo é porque ele veio na hora errada esse projeto para mim. Eu tinha acabado de quebrar e eu tava com medo de testar coisa nova. E quando eu conheci o Jorge, isso foi, sei lá, faz uns 10 anos, e o Jorge me chamou para fazer um podcast de plantas carnívoras. E ele me convidou para fazer um experimento louco, e eu simplesmente tive medo e não fiz. Que foi, Gino, vamos fazer uma planta carnívora. Cheia de sensor Que a molecada consiga dar comida pra planta De qualquer lugar do mundo E eu olhei isso e falei Não, velho, não, não tô com medo, não fiz Hoje eu fico olhando para esse experimento No mundo que a gente tá hoje, que a turma paga uma grana para poder mexer com coisas Bem menos interessantes do que isso Eu fico imaginando A gente estaria participando de programas de televisão Porque, velho, tem tudo a ver com o telefone celular Que você dá comida pra planta O Tamagotchi real Então, o que, que faltou para mim ali? Não é olhar se o experimento é bom ou ruim, mas é dividir o meu portfólio para poder ter experimentos malucos junto com experimentos bons. E talvez a planta não desse nada, Jorjão. mas talvez a gente aprendesse de uma forma que o nosso aprendizado fosse gerar uma coisa muito mais legal para o futuro. E, então, Lu, documentação é tudo. Até dar ram voando. Porque se você não documentar, você não consegue ter o aprendizado ali. Aproveitando isso, o que vocês documentaram hoje? Documentaram alguma coisa? Que se você veio até aqui e não documentou nada, sabe que teu cérebro, quando você dormir, ele vai passar a borracha em metade das coisas que você viu aqui hoje, e na segunda noite, ele passa a borracha no resto. Então, se eu fosse você, eu pegaria agora, antes de dormir, uma, uma folha ou um bloco de notas no computador e arrebenta ali no, em todos os insights que você teve. Detalhe: não julga o insight. Puta, que coisa ridícula isso, não vou colocar. Não julga o insight. O que vier na cabeça, coloca lá. Eu vou te dar outra dica. Se você puder, pega um bloquinho de notas, físico, e um, uma caneta, e coloca do seu lado, na cama, onde você está, onde você pertinho de onde você dorme. Se você acordar no meio da noite, ou de manhã, e tiver algum insight, anota, na hora. Porque quando você faz cursos que estão trazendo informações muito novas, o seu cérebro está fazendo um monte de coisa aqui. E você pode encontrar respostas incríveis para coisas que você não está nem imaginando. Quem fazia isso? Thomas Edison. Dormia, quando, quando tinha um problema, ele pegava a cadeira, recostava e dormia com a mão na bengala. Porque a hora que ele pegava no sono, a bengala caía, a primeira coisa que vinha na cabeça dele ele anotava. Porque é ali que vem a iluminação do processo criativo. Arquimedes de Siracusa dizem que o Albert Einstein dormia com um cadeado na mão. Quando ele tinha um problema que ele não conseguia resolver, ele ia dormir com um cadeado na mão. Porque ele pegava no sono, caía o cadeado, acordava, a primeira coisa que vinha na cabeça, ele. Colocava no papel. Então, enquanto você está fazendo cursos que tem informação legal, assim, se é que está aparecendo para você isso, cria ali um processo para você registrar os insights. 10h46, eu sei que tem gente com a mão levantada, eu fico com o coração partido, mas realmente é uma questão de horário eu vou precisar sair. Mas, André, cristiano Edson, Carlão... Eu vou colocar aqui o meu WhatsApp, velho... Aqui, ó... 61992411972... Manda mensagem, cara... Manda lá um oi para mim... Fala o que, que você ia perguntar... Eu demoro para responder... Mas eu respondo... Então, manda para mim um WhatsApp ali... Dizendo o que, que você quer me perguntar... Que eu dou, um, eu, dou, eu dou uma resposta com certeza... Beleza? Pessoal... Super beijo... Trazem... Tragam, tragam amanhã pra... Venham amanhã... Tragam pessoas amanhã... para ajudar no processo de aprendizado com vocês... E... Espero que esse treinamento de hoje tenha trazido bons insights e boas informações. Um super beijo e a gente se vê amanhã. Valeu!